Hello, guys! Lembrando que essa aula que a gente vai dar hoje é uma parceria da Ecop com o Léo Damasceno. E a gente está muito feliz de estar aqui com vocês. Então, se vocês têm os amigos que ainda não entraram, porque a gente teve mais de 200 inscritos na aula, manda mensagem lá para eles e fala que já começou, né, Verônica? E aí? Isso aí. Já manda para a galera para a gente já começar. Não vamos perder tempo, porque a gente tem só uma horinha. Me ouve bem, Marcela? Sim, estou ouvindo Tá bem. ótimo. Então não vamos perder tempo, vamos começar logo a nossa aula. Desde já, já desejo aí uma boa sorte para todo mundo na prova. E caso vocês tenham dúvidas, vai colocando aqui para a gente no chat. Enquanto eu vou falando, a Marcela já vai verificando aqui se tem perguntas e tal. E a gente vai trocando essa ideia bacana, beleza? O que que a gente fez? A gente fez um levantamento de várias provas de processos seletivos, né? Não só das questões da DOF, mas várias outras. Várias outras provas, né, de processo seletivo. Inclusive, esse YouTube aqui, a gente vai lançar ele a maio, Marcela. Você lembra a data? Tem a data aí já confirmada? Ainda não? Sobre. Quer falar do YouTube aqui? Aqui, ó, tô. Desculpa, gente. Sim, na verdade, a gente tem um projeto muito legal com o YouTube, que é a gente vai usar o YouTube para dar um conteúdo diferenciado, né, para vocês. O YouTube, ele vai ser uma ferramenta de melhoria, né, para a gente também. E ele vai servir como esse tipo de aula, né? A gente deu, não sei se vocês acompanharam, um tempo atrás a gente deu um aulão pro processo da Petrobras, então a gente está dando esse aulão, e também a gente vai fazer questões de processos seletivos para a área de óleo e gás, industrial, todos os processos seletivos, assim, dos nossos alunos. Na verdade, foi uma ideia já aqui dos nossos alunos da Ecop, que já estão fazendo o curso, né, regular com a gente. Inclusive, se você não conhece, dá um pulo lá no nosso Instagram, conhece, dá uma olhada, né, no curso, vê se é para você. A ideia deles foi o seguinte: olha, eu estou passando por vários processos de entrevistas, né, processos de seleção, e eu sinto falta, assim, às vezes, sabe? A gente vai lá fazer as provas de inglês e ainda estou num nível que ainda acho que não estou legal. Então, o que que a gente fez? Ok, me passa quais são as dúvidas e a gente vai ajudar você, e quem quiser, né, a fazerem essas provas. Então, é isso que eles estão fazendo. Eles estão pegando as questões, passando para a gente. Claro que a gente não está colocando a mesma questão exatamente, mas a gente muda uma palavra ou outra, mas é a mesma estrutura para a gente poder também conversar sobre os processos seletivos. Então, o YouTube, ele vai ser específico para processos seletivos e provas, né, de concurso ou provas seletivas, essas coisas assim. Então, se você ainda não faz o nosso YouTube, dá uma clicada lá, ativa o sininho, como diz nossa professora Verônica, e já segue a gente, tá? Quanto a essa aula, se vocês tiverem comentário, pergunta, coloca aqui, porque é do mesmo jeito que vocês estão vendo agora aqui essa parceria da Ecop Léo Damasceno. Eu vou colocar, a Verônica vai ver, e aí ela tem a oportunidade de responder às perguntas, ok? Beleza, bora começar então. Vou compartilhar aqui minha tela para a gente começar. All right, can you see my screen? Sim. Tá, beleza. Eu estou vendo minha tela em cheio, tá, Marcelo? Então, se tiver pergunta, qualquer coisa, você me interrompe aqui porque eu não vou conseguir ver, tá bom? Ok, sem problema. Não vou conseguir olhar o chat. Bom, então vamos começar. Parceria com o Léo Damasceno. O Léo está embarcado, está assistindo aí a gente provavelmente, mas não consegue estar aqui com a gente agora. Então vamos lá. Bom, como é a estrutura da prova, né? Isso aqui foi um levantamento que a gente fez com várias pessoas que já fizeram a prova, né? A gente conversou com várias pessoas que fizeram esse processo seletivo já anteriormente. Então vão cair questões de gramática, são questões objetivas, múltipla escolha, questões para completar frases. Interpretação de texto. Nessa aula a gente traz um mini texto ali com alguns termos técnicos também e algumas perguntas para a gente retirar, para ver como que funciona, né, essa coisa de compreensão textual. São 30 questões, uma prova de 60 minutos, ou seja, 2 minutinhos para cada questão. Viu que a questão está muito difícil, está muito pegada, você está demorando muito tempo? Passa para a próxima.
Não perde muito tempo, porque senão vira uma avalanche, você acaba perdendo muito tempo e você não consegue finalizar a sua prova, né? E ela vai do nível fácil ao nível médio, com terminologia técnica offshore. O que mais cai nas provas, tá? E aí a gente fez um levantamento não só da DOF, mas das provas do processo seletivo como um todo. Assim como a Marcela falou, esse YouTube aqui a gente está montando ele, né, esse canal, justamente para trazer questões de língua inglesa que caem nos processos seletivos da indústria. Então, essas aqui são as questões que a gente mais recebe aqui na ECOP. Então, when, where, what, who, how often, né? Então, esse when para quando, where para saber onde, what, o que, o qual, who, quem, how, como, how often, quando eu quero saber a frequência, com que frequência, né? Então, essas palavras que a gente chama de, em inglês de WH, words, ou seja, palavras WH, elas perguntam onde, o que, quem, e elas têm um significado ali importante porque a sua resposta vai depender justamente do que ela está pedindo, né? Verbos modais ou verbos especiais. O que são os verbos modais? São verbos que têm uma força para mudar toda a ideia da frase. Então, por exemplo, can, ele vai trazer a ideia para a frase de permissão, habilidade, possibilidade. O will já vai jogar a tua frase toda no futuro. O should, ele dá uma ideia de aviso, conselho. You should do something, você deve fazer alguma coisa. O must já traz uma ideia de obrigação. A gente vai ver essas palavras aqui, tá? Do e does, que é o simple present, né? O presente simples. Então, sempre tem aquela dúvida quando que usa um, quando que usa o outro. A diferença de do e make. São várias as expressões que utilizam do e make na língua inglesa, mas é importante a gente pensar assim, a prova já está aqui, né? Já está na cara do gol, vai ser quarta-feira. Então, é importante a gente pensar que não dá agora para a gente pegar uma lista de coisas e começar a gravar. Mas uma dica boa para do e make, por exemplo, é que o make está mais ligado ao processo de fabricar alguma coisa e o do é mais ligado à ideia de executar alguma coisa. Ambos significam fazer, né? Mas make dá uma ideia mais de fazer no sentido de produzir. I'm making a cake, eu tô preparando, fazendo um bolo, né? E do, mais de executar, doing something, fazendo algo, tá bom? Something, anything, nothing, vamos ver questão também. E as questões que a gente traz nessa aula são questões reais, tá? E a gente modificou uma coisa ou outra, colocou um termo técnico ou outro, tá bom? Mas são questões reais de processo seletivo. Expressões in, on, at, verbo to be, né, que é aquele verbo que a gente sempre aprende na escola, mas no fim das contas ninguém aprende. To, also, either, neither, diferença. Phrasal verbs. Phrasal verbs é o seguinte, a gente não trouxe aqui uma questão de phrasal verbs, a gente até encontra uns phrasal verbs aqui durante a aula, mas a gente não trouxe um material sobre phrasal verbs, porque, veja bem, é a mesma coisa que a gente falou na prova da Petrobras, né, no preparatório do Petrobras. Uma aula dessa já quase na cara do gol da prova, a gente precisa pensar que não vai dar tempo de a gente pegar uma lista de phrasal verbs, até dá tempo, mas não sei se é válido a gente pegar uma lista de, sei lá, 500 phrasal verbs, 400 phrasal verbs, para gravar, para talvez cair uma questãozinha, tá? Então, phrasal verbs caem, mas às vezes cai uma questão sobre. O que é um phrasal verb? É um verbo ligado a outra palavra, geralmente uma preposição, e essa palavra, esse verbo, ele ganha um novo significado. Por exemplo, look é o verbo olhar, mas look for significa procurar, look at significa olhar para alguma coisa, tá? Então você vai mexendo ali, coloca o look com outras palavras e o significado vai mudando um pouquinho, tá bom? Nossa sugestão é, já que a prova está bem em cima, não foca tanto em phrasal verbs, ok? É uma lista muito grande para cair talvez uma questão, tá bom? E terminologia técnica. No final dessa aula, a gente vai passar uma listinha para vocês. Vocês vão poder tirar print ou tirar foto de uma terminologia técnica aí que a gente trouxe, bem bacana, que também cai muito nas provas. Então, a gente fez ali um apanhado bem bacana. Mas durante as questões, a gente também colocou terminologia, ok? Tranquilo por aí, Marcela? Alguém comentou alguma coisa? Não, tranquilo. All right. Não parou ainda, não. Estou aqui, pode ficar tranquilo. Então, vamos lá. Quais serão os steps? Quais serão os steps dessa aula? A gente vai discutir algumas questões, né, mais comuns dos processos seletivos. Depois a gente tem um texto com interpretação e a terminologia técnica no final. Shall we start? Bora começar. Bom, a questão 1. Eu já começo aqui com essas palavras, né? Who, when, where, what.
E aí eu tenho a seguinte pergunta, espacinho ali para vocês colocarem uma dessas quatro opções. Is the dive log? Sempre que eu tenho essa palavra log, eu estou dando a ideia de registro, tá bom? Estou dando a ideia de registro. Então, dive é mergulho, mergulhar. Dive log é o registro de mergulho, um formulário com esse registro, tá? Então, sempre que vocês encontrarem a bordo ou no processo seletivo, alguma palavra que tem esse log no final, geralmente dá a ideia de registro, tá bom? E aí, olha que interessante, como que eu vou saber como completar essa pergunta? Eu tenho um espaço ali, eu tenho que analisar a minha resposta. Qual é a informação importante que eu tenho na minha resposta para eu saber o que, que eu vou colocar na minha pergunta? Então, ó, it's on the supervisor's desk. Desk é bem parecido com table, mesa, tá? Só que o desk é a mesa que você usa para escrever, para você estudar. Essa é a diferença, tá? De table e desk. Desk é uma mesa de escritório, uma mesa, pode ser aquela de escola ou de universidade, é a mesa para estudos. Então, ele diz assim, ó, it's on the supervisor's desk. Então, ele está dizendo que alguma coisa está na mesa do supervisor, né? On, esse on da ideia de em cima, tá? Em cima da mesa do supervisor. Ou seja, eu estou falando de lugar. E qual é a palavra dessas quatro aqui que eu vou utilizar para saber de lugar? Who, eu quero saber quem. Who is that man? Quem é aquele cara? When, eu quero saber quando. Where, eu quero saber onde. E what, eu quero saber o que ou qual, usado para coisas em geral. Beleza? Então, a resposta correta da questão 1. Alguém coloca aí? Colocaram aí, Marcela? Not yet. Nope. Are the guys sleeping? Ninguém sabe, gente, com a resposta eu tô aqui quase falando. Bom, então, já que eu tô colocando lá, né, na resposta que tá na mesa, on the supervisor's desk. A e C, até agora. All right, quais? Letra A e letra C, até agora. Letra A, eu utilizo para a pessoa, eu quero saber quem. Então, nesse caso, a gente não utiliza o who. Eu utilizaria who, por exemplo. Who is that man? Quem é aquele cara? Oh, he's the OIM. He's the OIM. Ele é o OIM. OIM, Offshore Installation Manager. É o gerente geral da instalação, ok? A bordo. Então, nesse caso, where? Porque eu quero saber onde, beleza? Essas palavras são importantíssimas. Fala, Marcela. Colocaram letra D também. Tá. A, C e D. Tá, D eu utilizaria para saber o quê, tá? Então, eu poderia dizer assim, what is this? O que é isso, se a pergunta fosse essa? E aí a resposta diria assim, ó, this is the dive log. Esse é o livro de registro. Eu estou mostrando para a pessoa, ó, this is the dive log. Tá bom? Seria assim. Esse é o livro de registro. Então, a pessoa na pergunta perguntou, o que é isso? What's this? Tá? Só um exemplo. Então, nesse caso, analisei ali a resposta. Vi que eu estou falando o local que o objeto está. Então, where, beleza? É claro que aqui a gente está pincelando who, when, where. Depois, com um pouquinho mais de calma, vocês vão dar uma olhadinha nessas palavras, façam as anotações. Pode tirar print, tá bom, gente? Fiquem à vontade. Let's move on. Questão 2. You, blá, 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 wear the PPE on board. Wear the PPE on board. Lembrando que wear é o verbo vestir. Ok? Vestir, usar, calçar, tudo que você coloca no corpo, você wear. E aí, PPE. What is PPE, Marcela? Gente, quando você me chamar, você me dá 30 segundos. Por quê? O microfone. Eu vou me colocar de novo na tela. Gente, quem sabe aqui o que é PPE? Vamos ver aqui se o pessoal sabe o que é. É uma coisa que a gente usa muito... tanto aqui no Canadá quanto aí no Brasil. Para quem não sabe, eu moro no Canadá e trabalho aqui. Então, mas eu já trabalhei, né, offshore por quase 10 anos aí no Brasil. Então, quem sabe o que é PPE? Coloca aí, vamos ver se o pessoal sabe. Preciso até colocar uma musiquinha aqui, ó. Não, gente, ainda não é resposta, não. Ainda não é resposta, não. O povo já está botando... Estou colocando resposta. Não, só quero saber o PPE. O que significa PPE? A Ana respondeu aqui. Ana Paula também.
Ali, a mulherada botando as respostas aqui, doida. Gosto dela. Deixa eu ver. Glória. É isso aí, galera. EPI, é exatamente isso. PPE é o EPI, né? É o equipamento de segurança. E aqui, e esse é o individual, né? Porque também tem um coletivo. Então, a gente fala muito disso também no nosso módulo 1, né, Verônica? A gente tem uma parte bem específica para o equipamento de segurança, né? Tanto coletivos quanto individuais. E aí, o PPE é o equipamento de segurança individual em inglês. É o EPI, isso aí mesmo. O Vitor Hugo também respondeu, a galera aqui está respondendo. Gente, calma aí, ainda não é a resposta da questão. Beleza, vamos voltar então. Tá vendo aí minha tela? Eles vão ver, pode ficar tranquila. Ok. Então, personal protection equipment. Personal protective equipment. Personal protective equipment. Tá, e aí aqui tem uma pegadinha. Por quê? A gente tá falando aqui dos verbos modais. Os verbos modais são verbos especiais, eles trazem um significado forte para a frase, tá? Então, eles têm uma estrutura para fazer pergunta, para fazer negativa, para fazer afirmativa, tá bom? Lembra do do e do does, o did, esses auxiliares? Os verbos modais, eles são tão fortes que eles não precisam de nenhum auxiliar para fazer pergunta afirmativa ou negativa, tá bom? Então, grava isso. A gente sempre fala aqui na ECOP que os verbos modais, eles são os verbos boladões. Por quê? Porque eles são boladões. Eles chegam, arrasam, trazem significado para a frase, fazem afirmativa, fazem negativa, fazem interrogativa. Quem manda na frase são eles. Eles trazem significado forte, beleza? A gente fala verbos boladões assim brincando, mas é para o aluno não esquecer, tá bom? Beleza. E aí é legal você pensar o seguinte. Quando você entende a estrutura de um verbo modal, como ele faz, como ele se comporta para fazer negativa, como que ele faz? Onde que ele aparece na frase para fazer negativa? Onde que ele aparece para fazer interrogativa? Uma vez que você entende um verbo modal, você entende a estrutura de todos os outros, porque eles seguem o mesmo padrão. Beleza? Então, isso facilita. Vera, fala. Uma coisa aqui que é uma diquinha assim, bobinha, mas que pega muita gente às vezes em prova, é que equipment, mesmo que a gente fale no plural, ele não leva S. Isso é importante. E às vezes o pessoal erra a questão, às vezes de plural, sim, por causa disso. Equipment nunca vai no plural. Exato. É, equipment é uma palavra incontável, né? Quando você fala equipment em inglês, você está pensando já no equipamento todo, você está pensando num conjunto. Então, você não coloca o nome de um conjunto no plural no inglês, tá? E aí, como é que eu vou falar, então, de uma parte? Eu quero falar só do macacão, né? Mas eu quero mencionar, mas sem falar a palavra macacão, eu quero falar esse equipamento, alguma coisa assim. Então, você pode falar piece of equipment, piece of equipment, piece. Pode escrever piece aí, Marcela, no chat? Piece of equipment. Tá? E aí, o piece você pode colocar no plural. There are 5 pieces of equipment here. Então, há 5 partes, 5... A gente nem fala isso em português, né? Partes do equipamento individual aqui, por exemplo, tá bom? Aqui a gente vai falar, 5 equipamentos, enfim, tá? Isso para qualquer tipo de equipamento. All right. Agora, aqui tem uma pegadinha, porque você precisa entender... o significado de cada. Essa questão é pegadinha braba. Vamos lá. Should. Pra gente resumir, pra gente ir pra próxima. A gente tem mais 10 questões, 9 questões para analisar. E uma bônus. Além do textinho. Então, vamos correr um pouco. Então, vamos lá. A gente tem o should. O should, ele é para dar conselho, aviso. Você deve fazer alguma coisa. Só que on board, você não deve usar. Você tem que usar. Certo? A gente tá falando de PPE. A gente tá falando de equipamento... de proteção individual. Então, tem que. Então, o should é uma possibilidade? É uma possibilidade, mas fica atento. Depois eu tenho letter B, can, que é o verbo poder. Você pode usar. Você pode? Depois você tem you could. O could é o passado do verbo can. Você poderia usar. E aí a gente tem a letra D, que é o must. O must, ele é um verbo modal que ele traz a ideia de obrigação, tá bom? Então, você tem que usar, ele dá essa ideia de tem que. Sempre que você utiliza o must, ele dá a ideia de, se você não fizer isso aqui, você vai ter uma bad consequence, você vai ter uma consequência ruim, tá bom?
E se ele está na negativa, ele dá uma ideia de proibição, ou seja, ele é muito forte. O que ele fala para ser feito, tá bom? Então, eu tenho o should, que é um advice, né? É um conselho. Ah, você deve fazer. Vou dar aqui um exemplo aqui geral, de inglês geral. Se você vai no médico, o médico fala assim, you should stop smoking. Você deve parar de fumar, tá? Então, tipo assim, ele olhou ali que né, suas taxas não estão muito boas, ele está te dando ali um conselho. Mas se ele fala para você, you must stop smoking, cara, para. Para de fumar porque você vai ter um problema de saúde sério ou você já está na beira de ter. Entende a diferença? Então, o should é só um conselhozinho. O must é uma obrigação, ok? Faça isso, senão você vai ter uma bad consequence. Então, o should, conselho, can, você pode, could, você poderia, must, você tem que. Qual é a resposta correta? Enquanto eles colocam a resposta correta, sabe como eu pensava do must? Porque... A gente, nos procedimentos, né? Eu, na verdade, no Brasil, era inspetora de solda, né? Ensaios instrutivos e tal. E a gente lida muito com procedimentos. Gente, estou esperando a resposta aqui, tá? Por favor, botem aí. E aí, deixa eu botar aqui a questãozinha para eles irem olhando. Calma aí. Verônica, cadê? I'm sorry. Fui te olhar. I'm sorry. E aí, para o must... Eu lembrava que era must mandatório, entendeu? Porque a gente, nos procedimentos, tem coisas que são mandatórias. Você vai no appendix, sei lá o quê, que é mandatório e não mandatório, né? Que é obrigatório ou não obrigatório. Mas eles colocam em inglês mandatory, que é tipo obrigatório, é mandatório. E aí eu sempre botava must mandatório. Ou seja, o must a gente tem, é obrigado a fazer, entendeu? Então, eu sempre botava... Deixa eu botar aqui de novo a telinha com a pergunta. Então, eles estão falando até agora. Deixa eu ver aqui. Letra D. Letter D, must. So, you must wear the PPE on board, tá? Se fosse qualquer outro comentário aqui, qualquer outra coisa, a gente poderia até pensar nessas outras possibilidades. Should, can, could. Eu poderia dizer you should wear, you can wear, you could wear, you must wear. Gramaticalmente, todas estão corretas. Mas já que eu estou falando de EPI... Nesse caso, é uma pegadinha mesmo. EPI é obrigatório. You must wear the PPE on board. Tá vendo que é importante também conhecer a terminologia técnica para essas provas? Sim, sim. All e, right. Na verdade, essa história da terminologia técnica, quando você muda a questão, é muito importante, né? Porque, inclusive, no nosso curso de inglês, esse é um grande, sim, desafio e um grande diferencial, porque a maioria dos cursos de inglês são coisas, assim, muito básicas, né? De tipo, ah, eu vou viajar, eu vou beber água, eu vou andar na praça. E, na verdade, a gente está querendo uma coisa muito voltada para a indústria. Então, acho que realmente importante, assim, a Verônica colocou aí. Inclusive, o Vitor Hugo está falando aqui... Que era uma grande dúvida dele, o can e o must. Agora ele não vai mais esquecer. Must mandatório, gente. Bota aí, ó, MM. Aquele chocolate que todo mundo gosta, must mandatório. Vocês não esquecem mais, não esquecem mais. Falou de comida, o povo não esquece. É isso aí. Mandatório, e se for negativo, é o oposto. É proibição. So you mustn't. É proibida, é mandatório para o não. Isso. Né? Isso aí. É mandatório, mas é ou para o sim ou para o não. Se é para o sim, é obrigação. Se é para o não, é proibido. Right? É isso aí. Ok, próxima. Então, a gente tem opções. Do, does, is, are. Essa daqui pega todo mundo, porque a gente tem verbo to be, a gente tem o simple present, presente simples, que é aquilo que todo brasileiro aprende na escola a vida inteira, que é o verbo to be, né? O verbo to be. Mas fica naquela confusão se usa do, se usa does, se usa o verbo to be, quando que usa um, quando que usa outro. E a gente vai... Dá uma pincelada agora para já ter uma ideia bacana. Então, vamos lá. Pergunta diz o seguinte. Passinho the operation technician participate in the toolbox talk. Toolbox talk. Quer falar do toolbox talk, Marcela? Marcela? Estou em silêncio. Ok, desculpa. Então, o toolbox talk, na verdade, ele é como se fosse, a gente faz aqui, é engraçado, né? Porque no Brasil a gente faz todo dia praticamente, mas aqui no Canadá a gente faz uma vez por semana. E na empresa que eu trabalho é toda segunda-feira. O que vocês acham que é o toolbox talk? Talk, falar. O que, que vocês acham que é isso na linguagem técnica? Eu quero aí que vocês joguem aqui para mim. Vamos lá, vamos lá. Primeira pessoa que falar aqui, eu vou botar na tela. Vamos. O que vocês acham que é o toolbox talk?
na cabeça de vocês aí. A gente vai falar, nossa, tem a ver com fala, tem a ver com toolbox, equipamento, né? Palavra, equipamento, box, caixa, falar. Opa, isso. Botaram aqui. Caraca, as mulheres estão demais, cara. Estão demais. Alicia, isso aí. É como se fosse um DDS. Só que o Toolbox Talk, ele é uma coisa mais, assim, condensada. Ele é 15 minutinhos ali antes do trabalho, né? Porque, às vezes, o DDS, o nosso DDS, a gente, às vezes, leva meia hora ali no DDS, né? Ah, vamos falar. Mas, na plataforma, né? Comigo era rapidinho. Assim, né? Comigo não, porque eu não era... técnica de segurança, mas nas minhas equipes também eram bem rapidinhos, então era uma coisa assim mais, ah, vamos falar aqui sobre o trabalho, os riscos, isso e aquilo. Só que o Toolbox Talk, ele, assim, são 15 minutinhos, vamos falar sobre o trabalho, vamos falar sobre a segurança e tal, mas é um pouco mais focado no trabalho, né, naquela coisa assim do planejamento diário do trabalho, mas também na segurança. Então, assim, aqui, por exemplo, toda segunda-feira, na empresa que eu trabalho, eles se reúnem, né? E aí eu tenho um representante do controle da qualidade lá, porque aqui eu sou gerente do controle da qualidade. Então, eu tenho um representante do controle da qualidade, porque eu também quero introduzir nesse DDS o minuto da qualidade, entendeu? Então, assim, é uma coisa bem rapidinha, falando sobre alguma situação que a gente viu dentro da qualidade que a gente quer improve, né? Que a gente quer melhorar. Então, eu peço para essa pessoa, que é o meu senior inspector, meu inspetor sênior, ele tá lá e ele fala um pouquinho sobre alguma coisa que ele viu que influencia na qualidade do trabalho, influencia no controle da qualidade, que ele tem um minutinho para falar. Então, é exatamente isso. É um diálogo antes de qualquer tarefa. Muito bem. Estou botando aqui todo mundo que falou. É um diálogo antes de qualquer tarefa. E é feito em grupo como o DDS, tá, gente? Então, é exatamente isso. Alguma dúvida no que é Toolbox Talk? Dúvidas? Vou voltar, então. Não? Ok. So, let's go. É o diálogo diário de segurança, né? Só que um pouquinho mais curto. Beleza. Bom, e aí é o seguinte. The operation technician participates in the toolbox talk. Então, eu quero saber se o técnico de operação, ele participa desse DDS, do toolbox talk, né? E aí, a resposta é definitely. Definitely significa yes, of course. Com certeza, né? Beleza. E aí, como que eu sei se eu vou utilizar o is, se eu vou utilizar o do, does? Tá. Primeiro, eu vou olhar o verbo. O verbo aqui, participate. Dá pra ver meu cursor, Marcela? Setinha? Não escuto, Marcela, mas acredito que sim. Você tem que esperar um pouquinho, porque eu me tiro da tela, eu tenho que me colocar. Ah, tá. Sorry. Dá para ver meu cursor, né? Ah, sim. Tá, então participate. Quando eu utilizo esse verbo to be, com o verbo to be, is e are, né? Com outro verbo, é porque eu estou falando de uma situação que está acontecendo nesse momento. Veronica is working. Now, ING. Verônica está trabalhando agora, tá? Esse ING, ele é como se fosse o nosso NDO no português. Trabalhando, lendo, fazendo, participating. ING, participating, participando, tá bom? Então, não é o caso aqui. Eu não estou falando de uma situação que acontece nesse momento. Essa é a diferença de quando eu vou utilizar o verbo to be, uma frase ali com o verbo to be, e quando eu vou utilizar com do e com does. O do e o does, ele está falando de presente simples, é o presente de hábito, de fato. I work offshore. Isso é um fato, isso é um hábito, tá? Agora, se eu digo I am working now, eu estou falando de uma situação nesse momento. Então, ó, I am working now, esse am é o verbo to be, para mim, né? Verbo to be. E working com ing, nesse momento. Quando eu falo I work offshore, eu trabalho offshore, eu trabalho embarcada. Então, eu não estou falando de hábito, é um fato. Ou seja, esse am, ele não vai entrar. Estou falando de uma coisa que acontece sempre. Tá claro isso? Então, is e are para situações nesse momento. E o do e o does, eles vão auxiliar para esse presente simples. O presente que é hábito e fato. Como eu estou aqui perguntando se o técnico de operação, o operation technician, participa, eu não estou falando participating, tá? Eu não estou falando com ING, eu não estou perguntando se ele está participando. Eu estou perguntando se ele participa. Ok? Então, nesse caso, eu vou utilizar o do
you does. Então, já eliminei o is, you are. Claro até aqui? Vou continuar a questão. Vocês me dizem se está claro até aqui, aí no chat, tá? Porque aí qualquer coisa eu volto. Beleza. Então, vamos trabalhar em cima do do e do does, porque eu tenho que escolher um desses dois, já que eu estou falando de um hábito, um fato. Eu quero saber se o operador, o técnico em operação, ele participa do to box talk, tá bom? Beleza. Como que eu vou saber se é do ou does? Simples. Quando é he, ele, she, ela, it, para coisa, objeto, maquinário, objeto sem sexo, né? Masculino e feminino. Então, it, he para ele, she para ela. Quando é um desses três, eu vou utilizar o does. Quando eu falo operation technician, eu estou falando ele ou ela, certo? É um ser humano, uma pessoa só. Então, nesse caso, eu vou utilizar o does. Porque esse operation technician é como se ele equivalesse a he ou a she. Eu não sei se é ele ou ela. Aqui não mostra para mim se é masculino ou feminino a pessoa. Mas independente disso, sendo he, she ou it, eu vou utilizar o does para falar de hábitos e fatos. Does the operation technician participate in the toolbox talk? Definitely. Verônica, quando então que seria possível utilizar o is? Se eu perguntasse assim, ó, o operador ou a operadora, o técnico de operação, sorry, está participando do toolbox talk? Olha aí, ó, como a ideia mudou. Agora eu tô falando desse momento, está participando. Aí eu teria um ing no final desse verbo aqui. Então eu teria assim, ó, the operation technician participating in the toolbox talk. Aí eu falaria definitely. Então eu queria saber se ele está participando ou ela está participando. Nesse caso ia entrar o is, porque para he ou para she, para um presente que é desse momento, se refere a esse momento, eu utilizaria is. Mas nesse caso, eu estou falando de um hábito ou fato, participate. Então, does the operation technician participate in the toolbox talk? Definitely. Verônica. Oi. Eu não sei se é Lúria ou Luria Nogueira. A terceira pessoa, desculpa, você pode repetir a pergunta, Lúria ou Luria? Não sei, não tem acento, então estou meio assim. Repete a pergunta, a terceira pessoa de quê? Qual é a sua dúvida? A terceira pessoa é he, she, it. A gente fala terceira pessoa porque, assim, eu sou a primeira pessoa, né? Isso daí é só uma terminologia aí da linguística. Esquece terceira pessoa. Pensa assim, quando eu me refiro a ele, ela ou isto, só grava isso. Ele, ela ou isto. He, she, it. Tá? He, she, it. Eu vou utilizar o does se eu estou falando de hábito ou fato. Como isso aqui é um fato ou um hábito, eu quero saber se essa pessoa sempre participa, né? É um hábito. Eu quero saber se a pessoa participa do toolbox talk. Does. Porque esse operation technician pode ser ele ou pode ser ela. Então, he, she. Does the operation technician participate in the toolbox talk? Definitely. Eu só utilizaria o is, porque o is eu uso para he, she, it. Para um presente desse momento, quando eu tenho o ing no verbo. Participating. Ele ou ela está participando do DDS? Ok? Ficou claro agora? Esquece a terceira pessoa. A gente utiliza a terceira pessoa porque quando a gente fala a terceira pessoa, os alunos já sabem que é he, she, it, mas não precisa gravar isso. Ele, ela, isto. Se caiu esses três, does para hábito e fato. Is, se for nesse momento. Foi? Ela mandou de novo a pergunta? Ah, ela falou isso mesmo. Sobre o do e does, eu perguntei se respondeu, até agora ela não respondeu, mas acredito. Ok, que... so let's move on. E aí depois se colocar a pergunta você me fala. Questão 4. When someone, blah, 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 a mistake during an operation, it's mandatory to report it. Então, quando alguém, blah, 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 a mistake, mistake é um erro. During an operation, a gente fica sempre atento também às palavras que parecem com o português. Isso ajuda muito, ó. During, durante, operation, operação. Então, quando alguém comete um erro durante a operação, it's mandatory, é mandatório. To report it. Então, é mandatório reportar, fazer um relatório sobre, tá? Lembrando que quando eu uso a palavra someone, alguém, sempre vai estar com S, o verbo sempre vai vir com o Szinho, tá? Esse S não é plural, esse S é a conjugação do verbo. Ai, meu Deus do céu, Verônica tá louca, falou palavra difícil. Conjugação. Ó, quando eu falo assim, ó, eu faço, você faz, olha as terminações, faço,
faz, fazemos, terminou com emos, fazem, terminou com em. Então, cada terminaçãozinha dessa é o que a gente chama de conjugação, quando a gente mexe no verbo. E aí, esse S, vocês veem que todas as opções, as três primeiras opções, tem o S no verbo, é a conjugação, tá? Não é plural. Quando que eu coloco o S no verbo? Quando é he, she, it. Presente, tá? De hábito e fato, e é he, she, it. Ele, ela ou isto. Exemplo, I work today. Exemplo bem facinho para a gente esclarecer. I work today, eu trabalho hoje. I work today. Não tem S nenhum. Agora eu vou falar da Marcela, que é ela, she. She works today. Beleza? Quero falar do Léo. Léo works today. Porque Léo é ele, he. E isto, para coisas, objeto, sem sexo masculino e feminino. Então eu quero falar que a bomba funciona. Tá? O work, ele pode ser trabalhar ou funcionar. A bomba funciona. The pump works. Certo? Então, he, she, it... Entra o S no verbo. E aí, o X da questão aqui, 4, é o seguinte. A palavra mistake, no português, quando a gente fala de erro, eu não falo que eu fiz um erro. Eu falo que eu cometi um erro, certo? E aí a gente pode se confundir. Tá aqui uma pegadinha. Em inglês a gente não fala commit mistake. Em inglês a gente fala make a mistake. Tá? Então, de cara, a questão 4 é a letra C. Quando é sobre mistake, you make a mistake. You make a mistake, tá bom? E aqui entrou com um S, porque eu falo de someone. Quando alguém comete um erro, when someone makes a mistake, esse someone, ele vai ser conjugado como se fosse ele, ela ou isto. So far, so good. Até aqui, tranquilo. Então, de cara, não preciso nem analisar as outras. Quando é mistake, make a mistake. Make a mistake. E sempre cai, hein? Posso falar uma coisa rapidinho? Tava falando do mandatório. Aí, ó, apareceu aí na questão. Eu não sabia, porque eu não vi as questões que a Verônica colocou aqui. Eu não olhei antes. Mas eu falei do mandatório, né? Que é obrigatório. É isso aí, ó. Tá vendo? Em inglês você vai ver muito essa palavra quando é para relatório. Quando é manual de alguma coisa, né? Vamos supor, manual de uma bomba, manual de algum equipamento. Você vai ver muito mandatório. O que você deve, tem que fazer para que aquele, né? Obrigatório fazer para que aquele equipamento funcione bem. Ah, você tem que, sei lá, colocar, engraxar de tanto tempo. Você tem que, entendeu? Eles vão falar ali o que vocês têm que fazer para que aquilo funcione. Então, é importante, tem muita palavra no inglês que quando a gente está se remetendo ao ambiente profissional, ela vai aparecer diversas e diversas e diversas vezes. E, gente, vocês vão lembrar da gente, vai lembrar, puta, aquela loucona lá de copo falar. Mandatório ou mandatory, em inglês, é uma palavra que você vai ver muito. Por quê? Processos, procedimentos, se você lida com normas, né? Provavelmente vocês vão lidar com algumas normas. Tudo isso, você vai ver muitas palavras se repetem, né? Review, né? A gente tem que revisar o processo, revisar o documento, review. Outra coisa também, mandatory, appendix, né? O appendix é bem parecido com, né, português, quando você tem algo que está lá fora do seu documento, mas que é importante para o documento. Então, normalmente, eles botam uma frase e chamam lá, see appendix 1. Então, aí você tem que ir lá no appendix e ver o que eles estão falando. Às vezes, é um exhibit, né? Às vezes, é a exibição de um documento que você necessita verificar que faz parte do seu procedimento de trabalho. Então, assim, muitas coisas no futuro, vocês vão ver que se repetem, e às vezes até mesmo pelo fato, a gente tem alunos assim, né, pessoas que lidam com procedimentos, lidam com manuais, não sabem falar inglês, mas acaba que essa palavra se repete tantas vezes que eles conseguem ter uma noção do que está sendo falado ali. Ah, welding, né, todo mundo sabe que welding é soldar, então assim, welding procedure, ok, procedimento soldando, entendeu? Eles conseguem mais ou menos saber ali o que tá falando. Então, assim, essas palavras que a Verônica tá trazendo aqui, né, que a Copa tá trazendo aqui para vocês, elas são importantes porque muitas delas vocês não vão ver só na prova, vocês vão ver no real, no real. E eu falo, assim, com propriedade porque
tanto a Verônica, que já morou nos Estados Unidos também, trabalhou offshore, né? A gente trabalhou junta. E eu também, que hoje moro aqui no Canadá, é inglês o tempo todo. A gente vê essas palavras, é todo dia, no dia a dia. Você tá vendo, entendeu? Então, assim, é muito legal quando eu vejo esse tipo de questão e eu vejo que realmente eu uso na área, entendeu? É isso que eu quero trazer para vocês. É realmente uma coisa que acontece na área. O que a Verônica está colocando aqui para vocês não é uma coisa teórica que vocês vão fazer na prova e nunca mais vão ver. Não é. Sim. Aproveita. Obrigada, Vitor Hugo. Está falando que o Alon está maravilhoso. Thank you. Vamos lá. Questão 5. Agora eu já falar dessas palavras aqui, ó. Something, nothing, anything, everything, que todo mundo se confunde. Ai, meu Deus, quando eu uso um, quando eu uso outro, aqui tem outra pegadinha, tá bom? Que é na negativa. Vamos lá, questão 5. What happens to the superintendent? What happens to the superintendent? Então, o que aconteceu com o superintendente? Gente, superintendent, superintendente, igualzinho. He didn't embark yesterday. Então, ele não embarcou ontem. I don't think blah, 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 serious happened. Então, eu não acho que alguma coisa séria aconteceu. I guess the chopper was canceled. Chopper é uma palavra usada para helicóptero, tá? Chopper 20 minutes out. O coração bate forte, tá? Ficou 14 dias embarcado, fez dobra. E aí você escuta lá, chopper 20 minutes out, a aeronave 20 minutos fora. Melhor frase do embarque, é ou não é? Melhor. Então, melhor. Melhor feeling, melhor sentimento. Já ouvi também, e na hora taxiou e foi embora, porque as condições da embarcação não eram boas. Só aí, the opposite. The worst feeling ever. É horrível. Já aconteceu com você, Marcela? Nossa, já dá até vontade de chorar, literalmente, a hora que... Ah, eu... tão perto, tão longe, fica ali taxiando, a embarcação mexendo. Para de mexer, cara, pelo amor de Deus. Essa é a hora, você querendo chorar aquele sol, né? É. E aí o filho chora, mas não vê aí mesmo, você já senta ali e chora, tem que voltar, botar uma cara e continuar trabalhando. Exato. All right, então vamos lá. Something, nothing, anything. Esse thing é coisa. Quando eu coloco something, anything, dá ideia de alguma coisa. Então, ai meu Deus, quando que eu vou utilizar um outro? Basicamente, o something para afirmativa, o anything para negativa e interrogativa. Grava, anota aí no seu papel agora. Something, afirmativa. Something happened. Alguma coisa aconteceu. É uma afirmativa. Something happened, tá? Aí eu quero falar na negativa. Sei lá, tipo aqui, né? I don't think anything happened. Eu não acho que alguma coisa aconteceu. Negativa, anything. Did anything happen? Did anything happen? Did anything happen? Pergunta. Anything, tá bom? Agora, tem uma questão, tem um nothing. O nothing, ele vai dar a ideia da negativa, tá? E é aqui que tá a questão. Algumas pessoas vão confundir o nothing com o anything. Eu falei que something é para afirmativa, eu falei que o anything é para negativa e interrogativa. Você já gravou isso, já notou isso. Mas aí tu viu ali, nothing, nothing. O no dá ideia de negativa, a gente sabe que é para isso. Só que olha só, o nothing eu vou utilizar para dar a ideia da negativa, só que a negativa está na palavra em si. Esse no, ele já está dando a ideia da negativa. Guardou essa informação? Ok. Agora, se eu coloco o nothing dentro dessa frase que também está na negativa, I don't, esse don't é negativa, né? É o do not junto. I don't think nothing serious happened. Eu fiz negativa duas vezes. E aí é que está a questão. No inglês, a gente não faz negativa duas vezes. Se a estrutura da frase está na negativa, então eu vou usar o anything, que é o que a gente usa para negativa. Ué, Verônica, então em que situação eu utilizaria o nothing? Seria assim, ó. I think nothing. Olha, I think. Tá na, é uma estrutura de afirmativa, eu acho. I think nothing happened. Eu acho que nada aconteceu. Faz sentido? Então, quando eu uso... Tá vendo? A ideia da frase ficou negativa. I think nothing happened. Eu acho que nada aconteceu. Tá? Então, o nothing, ele deu a ideia sozinho, mas a estrutura da frase é afirmativa.
Vero, eu usava muito para gravar isso, porque é uma coisa que confunde muitas vezes. Quando você fala assim, por exemplo, porque vamos botar aqui na vida real, né? Se você fala assim, cara, nada aconteceu. Eu penso que nada aconteceu. Então, assim, aí você usa o nothing. Você não está usando não ali naquela estrutura. Agora, se você falar, eu não acho que aconteceu nada, eu não acho, aí você usa o anything. Então, quando na sua mente, porque no início, quando você está aprendendo inglês no início, a gente tem essa mania inconsciente de traduzir, né? A gente tem essa mania. Eu também tinha essa mania no início. Até você realmente pensar nas coisas em inglês, falar em inglês, toma um tempo, né? Então, quando na sua cabeça, vamos supor aqui, porque a gente tem que basear que todo mundo é iniciante, vamos botar assim, né? Se na sua cabeça, né, você coloca, eu penso, vamos botar aqui, I don't think anything serious happened. Então, vamos botar ali, eu acho que nada de sério aconteceu. Eu usei o não. Eu acho que nada de sério aconteceu. Eu não usei o não, então eu boto nothing. Agora, se eu falar, eu não acho que nada sério tenha acontecido, eu botei o não na minha cabeça, então o que que eu uso? Anything. Eu acho assim, pelo menos era uma forma que eu achava de tentar gravar, porque confunde mesmo, né? Eu vejo nada acontecendo, eu vejo nada acontecendo, nada está acontecendo, eu vejo nada acontecendo. Qual que eu iria usar? Nothing. I see nothing happening, right? I see nothing happening here. Mas se eu colocar assim, I don't see, eu não vejo nada acontecendo, eu botei o não, certo? Ó, I don't see anything happening here. What's happening, guys? I don't see anything happening here. What's going on, right? Mas se eu chego e falo, I see nothing happening here, guys. What's going on? Eu não usei o não. Então, toda vez que você usa o não na tua cabeça, é o anything. Toda vez que você fala, mas você não bota o não, é o nothing. E nessa frase aqui tá bem claro. I don't think. Eu não acho. E aí aqui já tá bem claro que o anything vai entrar. Não sei se melhorou ou se piorou. E aí, gente, dúvida? Enfim, só para resumir, something, afirmativa, anything, negativa, interrogativa. Negativa igual aqui, I don't think, então vou utilizar o anything mesmo, tá? Agora, assim como a Marcela falou, a estrutura ali no começo tá limpa, não tem nada de negativo, eu posso utilizar o nothing, ok? O nothing vai dar, sozinho vai fazer negativo. O que eu não posso é utilizar duas negativas, a da frase e a do no, do nothing, da palavra, tá? A palavra trouxe negativo, porque no português a gente fala, eu não vi nada, não. Eu não vi nada, nada já trouxe o sentimento de negativo. Eu não vi nada, não. A gente faz três negativas numa frase só, no português. Super comum, a gente faz o tempo todo. E aí, até uma questão cultural na língua portuguesa, para a gente reforçar a negativa, a gente precisa, né, reforçar o não, para a gente dar essa ideia, né? O brasileiro precisa disso. Enfim, isso daí já é uma outra questão cultural. Mas no inglês, não. Falou uma negativa, bastou, tá bom? Então, a resposta correta aqui é anything. I don't think anything serious happened, tá? Or, I think nothing serious happened. I think nothing serious happened. Se fosse o caso, se a pessoa que tivesse falado, I think nothing serious happened, tá? E o que que é o everything? Everything é tudo, então já não encaixaria. Então, nessa questão aqui, letra C. Agora, antes da gente prosseguir uma questão, a gente tem 8 minutos para a aula acabar, a gente ainda tem um conteúdo bacana. Enquanto eu vou falando da questão 6, eu vou pedir para vocês colocarem no chat o que que vocês acham de a gente estender por mais meia hora para a gente finalizar a aula completinha. Meia hora, assim, vamos até 11h30, meia hora, 40 minutinhos, 11h30, 11h40, tá? Se vocês tiverem interesse, a gente estende aí mais meia horinha, beleza? E, bom, então eu vou abordar aqui a questão 6, vocês vão votando aí, vão falando pra gente, dar esse feedback aí, tá bom? Porque 8 minutos a gente não finaliza. Vamos lá, essa daqui é ótima, preposições. When will you embark? Lembrando que will, a gente falou lá no começo, will é um verbo modal, verbo boladão, grava isso, verbo boladão, verbo modal, verbo especial. Aquele verbo que traz um significado forte para a frase. Ele não precisa de do, does, did, pra, né? Não precisa de auxiliar para fazer negativo, interrogativo. Ele funciona sozinho. Uma vez que você entende como um deles funciona, você entende todos os outros, o que vai mudar o significado. Will é um verbo modal que dá a ideia de futuro. Ele coloca a tua frase no futuro. When will you embark? Quando você vai embarcar?
Maybe, anota essa palavra, ela cai muito. Maybe significa talvez, é um sinônimo para perhaps. Perhaps ou maybe. É, maybe, talvez. Maybe July 2nd. Maybe July 2nd. On, in, about, at. Vamos lá. On. Para datas, tá? Para datas. A gente está falando aqui de datas, mas essas preposições podem ser usadas para lugar, usadas para lugar, enfim, para outras situações. Mas vamos focar aqui na data. Quando eu falo de data, quando eu falo de mês, de ano, olha só, quando eu falo de mês, eu estou falando de 30 dias, 31 dias. Então, é alguma coisa dentro daquele mês, tá? Se eu vou embarcar em julho, pode ser qualquer... Julho tem 31 dias, né? Então, pode ser qualquer um dos 31 dias. Tá dentro daquele mês. É muito geral. Então, eu vou dizer in. Quando eu tô falando do ano, em 2022, são 365 dias. Em 2022, in. Agora, especifiquei a data, dei ideia de 24 horas, dei ideia de um feriado. On, só isso. Maybe on July 2nd, porque eu tenho aí a data. É 2 de julho. Ok? Maybe on July 2nd. Agora, se a pessoa responde, when will you embark? Ah, talvez em julho. Maybe in July. July 2nd. É a data precisa. On July 2nd. Quando é seu aniversário? When is your birthday? It's on October 15th. 15 de outubro. On. Ok? O about dá a ideia de... Aí vai variar muito do tipo de frase, mas o about ele sempre dá uma ideia de aproximadamente, mas aí vai depender do que você está falando, se é de lugar e tal. Mas o about ele dá uma ideia de aproximadamente, o que não é o caso, July 2nd é data precisa. Viu? Data precisa, deu ideia de 24 horas on. Outro exemplo. When will you embark? Quando você vai embarcar? Eu vou embarcar no Natal. Natal é um holiday, é um feriado, é 25 de dezembro, é data precisa, é data certinha ali, eu sei qual é a data. Então, eu não estou falando a data, mas eu estou falando qual é o feriado. On Christmas. Fez sentido? E o at a gente vai utilizar mais para horas, tá? Então, what time is the meeting? What time is the meeting? Que horas é a reunião? It's at 11. What time is the English lesson? Que horas é a aula de inglês? It's at 10. Tá bom? Isso falando de tempo. Tempo, data, horário, tá? All right. Marcela, a galera falou aí de estender a questão, a aula. Sim, todos querem. Confira. Todos querem, claro. Então, para responder essa daqui, July 2nd, data precisa, deu ideia de 24 horas, se for feriado, tá? On. Outra palavra que a gente usa, on. Weekends. Weekends, final de semana. On the weekends, nos finais de semana, porque eu também sei que final de semana é sábado e domingo, é preciso, é correto, é certo. Então, on. Agora, dentro de um mês, dentro de um ano, in. Dentro de uma season, nossa, esqueci season em português. Então. Peraí, inverno, verão é... Estação. Estação. Então, dentro de uma estação, são 3 meses, tá? In the spring, in the summer, são 3 meses aí dentro, tá entendendo? Então, in, ele tá dentro de uma possibilidade de dias. In, dia específico, on, grava isso. About, aproximadamente, não vou utilizar aqui com datas, at para horas. Let's move on, questão 7, essa questão eu adoro. Who's that woman? Olha aí o who eu quero saber? Quem? Who's that woman? It's the OM. Posso dizer que it's the OM. Esse it é para coisa, objeto, quando eu não sei ainda, quando eu não conheço, tá? Eu utilizei aqui o it's, a questão utilizou it's, porque eu tô iniciando dizendo quem é, mas a questão poderia também estar dizendo she is, porque já foi mencionado que é uma woman. Aqui a opção do falante foi it's, não tem problema. Agora, a partir daqui que eu já especifiquei um pouco mais, Eu devo utilizar o she, tá? Só um detalhezinho, isso aqui não faz diferença na questão, só para você saber. Who's that woman? Quem é aquela mulher? It's the OM. Anota, OM, Offshore Manager. Lá no começo eu falei de OIM, Offshore Installation Manager. Quando que você encontra um Offshore Installation Manager? Que é o gerente da embarcação, que tá a bordo, né? Que também tem o manager em terra. Chama de Project Manager, né? O Offshore Installation Manager, o OIM,
ele vai estar numa plataforma de perfuração. Geralmente é o... Ai, agora esqueci em português. Gplat, né? Então, o Offshore Installation Manager, ele vai estar numa perfuração, numa sonda de drilling, de perfuração. Ele vai estar no FPSO, Floating Production Storage and Offloading, FPSO, embarcação de estocagem e offloading, tá? Ele vai estar... Lá a gente vai chamar de OEM. Agora, para algumas empresas de lançamento de linha, ROV, mergulho, eles utilizam, rebocadores, eles utilizam OM, Offshore Manager. Por quê? Porque o installation dá muito a ideia de algo que está instalado, fixo, parado, acorrentado, tem os risers, né? Tem toda aquela parte subsílio toda conectada. Dá a ideia de instalação porque está instalado. E quando são essas embarcações assim, né, que navegam para lá e para cá, então eles chamam de Offshore Manager, porque não está instalado, entende? É só isso. No fim das contas, os dois, OIM e OM, são a mesma coisa. É o gerente que está a bordo, embarcado, tá bom? Então, por exemplo, na DOF, eles utilizam OM, tá bom? É, beleza. Who's that woman? It's the OM ou she's the OM? Aí a pessoa fala, oh, blá, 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 blá. Available now? Available. Disponível. Então, será que ela está disponível agora? Available now? E a pessoa responde, I don't think so. Acho que não. Beleza. Tá, tô falando de uma mulher, né? É woman, então já tenho aí o que é she. Então, eu tenho quatro possibilidades. She is she, are she are. Quando eu utilizo he, she, it, eu tô sempre focando no he, she, it, porque eles têm um pouquinho, né, de diferença dos outros, é a terceira pessoa, eu vou utilizar o is. She is, he is, it is. Acabou. Não existe are, tá? O are vai ser para as pessoas do plural. Nós, vocês, eles. Ou ainda você, no singular, quando eu falo só você, eu também utilizo o are. You are my friend. Você é meu amigo, ok? Que é a exceção. O are, para todo o resto, é para o plural. Eles, nós, vocês. Beleza. Então, de cara, já tiro a D e a C. Aí sobrou X e X. Eu posso utilizar os dois. Mas o que que vai me dizer que é a... o ponto dessa frase? Você tem que ver se é uma pergunta ou se é uma afirmativa. Por quê? Quando eu trabalho com o verbo to be, a estrutura dele para fazer pergunta é diferente. Ele não precisa do do, ele não precisa do does, ele não precisa do did. Ele faz a pergunta, a negativa, ele faz tudo sozinho. E para fazer a pergunta com o verbo to be, basta eu inverter. Então, se eu digo assim, ó, she is the OM, ela é a offshore manager, né? Ela é a gerente de bordo. She is the OM, para fazer interrogativa, eu inverto. Is she the OM? Tá? Ela é a gerente de bordo? Is she the OM? Então, aqui é uma pergunta. Eu quero saber se ela está disponível agora. Ela está disponível agora? Aí você vai pensar em português, né? Ela está disponível agora? Aí você vai botar she is, mas não é. Estrutura com o verbo to be. O verbo to be, ele vai entrar naquela casa ali dos boladões, dos verbos boladões, ele funciona sozinho. E para ele fazer pergunta, ele inverte. Então, resposta correta, letter B. Is she available now? Porque é uma pergunta. Se nesse diálogo eu tivesse uma afirmação, ela está disponível agora. Aí seria a letra A. She is available now. Tá vendo como é pequenininho, bem simples, mas tem que ficar atento a essas coisas? E aí é isso. Pergunta, troquei. Afirmativa, mantém. Se pensar em português nessa daqui, não consegue, dá ruim. Ok? Nossa, falei disparado aqui. Tem perguntas aí, Marcelo? Então, o pessoal ficou entre A e B. Perfect. E é isso, tá? A e B, C e D, nem pensar. E aí é só pensar isso. Quando cair o verbo to be, analisa se é uma pergunta, se é uma negativa. E lembra, o verbo to be is, am, are, I am. O am é só para mim, I am. Is é para he, she, it. E o are é para você, apenas, e o resto é para plural. Eles, nós, vocês. Tá bom? Analisa se é uma afirmativa, se é uma negativa ou uma interrogativa. Vamos continuar?
Pessoal quer parar para fazer xixi, pegar uma água. Vocês que sabem, hã? Me fala aqui se vocês querem fazer um xixi rapidão, pegar uma água. 30 segundos que a gente dá, hein? Vou botar a conta-gota aqui. 30 segundos. Vero quer pegar uma água. Tá ok? 30 segundos. Não, tô ok. Tá ok? Pessoal, quem quiser, ó, 30 segundos, serinho. Vai lá, pega uma água rapidão e volta. Vou botar o contador aqui. Vamos. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, não pega mais. É, Marcela, alguém colocou no chat, é que eu estou aqui, estou com o Léo Damasceno aqui também, que o Léo está assistindo a gente. É, alguém colocou na pergunta alguma coisa sobre piece of equipment? Não, eu escrevi. Sim, mas aí alguém não entendeu, acho que alguém compreendeu que piece of equipment seria a tradução de EPI, alguma coisa assim? Talvez a pessoa entrou depois. Só para esclarecer, então, gente, eu acho que o Léo achou essa pergunta em algum canto, não sei se passou batido, mas só para esclarecer, PPE, Personal Protective Equipment, em português, equipamento de proteção individual. Quando a Marcela colocou piece of equipment, a pessoa provavelmente chegou depois ou a internet falhou. Piece of equipment é quando você quer se referir a parte do equipamento, tá? Não é a tradução de EPI, all right? Só para deixar claro aqui, piece of equipment, porque equipment é uma palavra que ela não pluraliza, ela não vai para o plural. Equipment dá a ideia do equipamento todo. Então, piece of equipment é quando você quer se referir a um só. Is that piece of equipment yours? Aquele equipamento é seu? Is that piece of equipment yours? Tá? Eu me referi a um. Então, é assim que eu me refiro a um equipamento apenas. Porque equipment é uma palavra que se refere ao grupo, tá bom? Só para deixar claro. Ok. Quando a gente falou sobre equipment, foi só uma dica, né? Eu ia falar um hint. Foi só uma dica sobre equipment, porque a gente vê muito essa palavra em todos os lugares. Eu vejo aqui direto, equipment. E equipment não vai para o plural. Mesmo que, para nós, né, esteja no plural quando a gente lê, equipment nunca vai ser no plural. A gente não usa igual a gente usa em português. Porque às vezes você pode fazer esse link com o português. A gente fala um equipamento, vários equipamentos. Inspetor de equipamentos, né? Então, assim, a gente usa isso no plural. E aí, um grande erro nosso... E eu falo... Gente, tudo que eu falo aqui, na verdade, é porque eu já passei, né, por isso. Assim, eu... Antes eu errava isso. Eu falava equipment, equipments. Não existe equipment. Não existe. Tira esse S da sua vida no inglês para equipment, tá? Não existe. Então, assim, quando... Na verdade, o que eu passo aqui, assim, eu faço... No início eu fazia isso. Era como eu fazia para tentar entender a situação do inglês, entendeu? Porque, assim... A dificuldade que eu passava pode ser a dificuldade de outra pessoa. Então, assim, quando eu trago aqui para vocês uma experiência minha, é porque talvez possa ser a dificuldade de outros também, né? Então, o equipment era uma dificuldade minha no início. Por quê? Porque no português, e a gente está acostumado, é a nossa língua mãe, a nossa língua raiz, o português a gente usa plural para equipamentos, né? E aí, nada mais natural do que no seu inconsciente você coloque um S lá. Eu vejo muito aqui também para man e men, né? A gente não tem S no plural para man e men. Woman, women, woman, woman, sabe? Não tem. E aí as pessoas falam, men's. Eu vejo muita gente falando, não existe esse S. Mas por quê? Porque a gente puxa para o português. O português é uma língua muito complexa quando você compara com outras línguas. E o inglês ele não é tão complexo assim. Ele tenta... como que eu falo? Ele tenta simplificar muitas coisas que a gente tem muita diferença no português e espanhol, entendeu? Então, são coisas assim, às vezes, que eu falo que era a minha dificuldade. E aí pode ser a dificuldade de um outro. Então, por isso que surgiu o equipment...
se a pessoa está aqui vendo a gente e chegou depois, porque a gente está falando de EPI, né, de equipamento de segurança, de equipamento de proteção, né, de individual, desculpa. E aí, a Verônica começou a falar de PPE, né, e aí, no final, o E é de equipment. E aí, por isso que o equipment veio à tona, entendeu? E aí eu falei, ó, uma coisa muito importante, equipment não vai para o plural, por mais que a gente esteja lendo no plural, e aí a Verônica falou de piece of equipment. Mas não é equipment, não é porque a gente está falando do PPE, é porque foi um link, porque existe essa palavra como parte de equipamento de proteção individual, ok? Ficou claro? Yes. É, eu, o Léo, ele está com acesso um pouco restrito, né? Ele não consegue ver. Toda hora, às vezes, cai um pouco, mas eu estou falando com ele aqui também, estou ligada aqui. Bom, vamos lá. É, gente, está mostrando aqui, ó, cadê? Ah, tá aqui. E eu estava toda hora no começo tentando tampar. É porque a gente está finalizando aqui a nossa obra, o nosso novo estúdio aqui da Ecop Offshore, que vai ser aqui a nossa sala de treinamento de professores, de consultorias da Ecop Offshore. A gente dá várias consultorias, né, para as empresas, treinamento, a gente fala de soft skills, língua inglesa. E aí, eu estava tentando tampar e acabou que depois passou. Falei, ah, vou comentar. Bom, vamos lá. A sua página caiu. Sim, eu tirei porque eu não sabia se estava mostrando você ou não. Não, eu te tiro. Ai, que linda ela. Conectada, querida. Das internéticas, ela. Ó, como eu tiro, ó. Ninguém tá vendo. Ok, botei pra eu botar você na tela de novo. Tá. All right. Ok. Loading. Todo mundo vendo? Vamos lá. É, e aí, essas palavras aqui sempre caem também. To, either, also, neither. Tudo isso aqui significa também. Ah, meu Deus do céu, que loucura. Por que tantos também? Tranquilo. Vamos lá. To e also, letra A e letra C. Fala, Marcela. Interromper rapidinho, sorry. Eduardo Fumia está perguntando. Quando não existe esse S nunca de men's and women's? Eduardo Farid está falando sobre man and woman, que não tem S, não tem plural, né? O plural é eu, o Eduardo Faria. Não existe. Men's and women's, não. O que pode acontecer é você utilizar men's com apóstrofo S. Porque o apóstrofo S, o apóstrofo é aquela virgulazinha lá no final, lá em cima. É, o apóstrofo S, ele quer dizer que alguma coisa pertence. Por exemplo, this is Veronica's, apóstrofo S, cell phone. Isso aqui é o celular da Verônica. This is Veronica's cell phone. Tá? Então, eu posso dizer que isso aqui é o celular daquele homem. This is the man's. Então, o que pode ter é o men's ou woman's com apóstrofo S, para dizer que alguma coisa pertence àquele homem ou àquela mulher. Mas men's e women's com S, não. É, essas palavras, elas são de origem celta, anglo-saxônica, que são isso, eram povos que existiam lá há muitos anos atrás. É, e o plural da língua celta, anglo-saxônica, era diferente, não era com S. Então, algumas palavras vieram de lá, vieram derivadas de lá e continuam no inglês até hoje. São pouquíssimas, tá? É, algumas vão entrar, aí muda, né? O A pelo E e uma ou outra acrescenta um EN, mas são, assim, é uma lista muito pequena mesmo de palavras que tem esse plural irregular. Algumas palavras não recebem, por exemplo, nada, né? É, por exemplo, sheep, que é ovelha, fica sheep mesmo, tá? Então, assim, é uma lista muito pequena de palavras que vão para o plural e tem um plural irregular, tá bom? Women's e men's apenas com apóstrofo S, ok? E que posso não continuar? É plural, tá dando a ideia de pertencer, né? É a ideia de belongs, não é plural, ok? Gostaria só de voltar aqui nessa questão 7. Porque tá dando para ver a tela, né? Não, eu quero que você coloque em tela cheia primeiro.
I'm sorry. Foi? Foi. Foi? Uhum. Só para ressaltar aqui que a gente tem a nossa primeira mulher offshore manager na DOF Subsea, tá? Silmara. E na semana passada, inclusive, se vocês olharem lá na página da DOF Subsea, vocês vão ver ali um artigo sobre ela, falando sobre ela, sobre a experiência dela, sobre a trajetória dela. Bem legal, tá? Então, assim, já é uma realidade que as pessoas talvez possam pensar, nossa, mas o manager deve ser só homem, né, e tal. E aí colocaram uma. Já tem mulher mandando nas embarcações do Brasil, tá, queridos? Só para ressaltar. Vamos lá. Questão 8. Tá, e aí também, é tudo também. Ai, meu Deus, o que fazer? Ó, A e C, to e also, já grava aí a nota. É também para afirmativa. I speak English. Marcela speaks English too. Eu falo inglês, Marcela fala inglês também. É uma afirmativa, eu tô afirmando para uma, afirmando para outra. I speak English, Marcela speaks English too. Bolezinha, o to vem lá no final da minha frase, beleza? Tá. Quando que é o also? Also, a gente vai utilizar no comecinho da frase. I speak English. Marcela also speaks English. Essa é a diferença, só isso. Os dois são afirmativa. To vem no final, also vem lá no comecinho. E o either? O either, essa aqui da letra B, either é o também não, é para negativa, tá? O neither a gente vai ver daqui a pouco, mas o either é o também não. Então, ó, I don't like working night shift. Night shift, turno da noite. I don't like working night shift. Eu não gosto de trabalhar no turno da noite. Aí a pessoa concorda fazendo uma negativa também. I don't like working night shift either. I don't like working night shift either. Tá bom? Eu também não gosto de trabalhar na noite. Então, either é o também não. To e also é também. To, finalzinho da frase, also, começo da frase. Moleza. Verônica, o que é neither? Neither é quando você vai utilizar única e exclusivamente com me. Me. Por quê? Por questões fonéticas. Se eu colocar me either, tá? Só, que é o me aí, né? Eu não tô querendo fazer a frase inteira. Eu poderia aqui, ó. I don't like working night shift. Aí eu poderia dizer, eu também não. Aí eu diria, me neither. Por quê? Porque esse me, ele termina com E, e aí depois o either também começa com E. Então, só por uma questão de fonética, me either, não, me neither, acabou. É isso, tá? Então, neither eu vou utilizar aí com me. Me neither, me neither, me neither. Foi? Tá, falei muito rápido. Tá bom, então, ó, aí aqui eu falei a frase inteira. I don't like working night shift. Either. Então, a letra correta aqui, a resposta correta, letra B. É uma negativa. E aqui, I'm not working night shift. This hit, anota, hit, escala. Nessa escala, nesse embarque, né, dando a ideia dos 14 dias, da temporada que você está ali. Então, hit é a sua escala. I'm not working night shift, this hit. Então, eu não estou trabalhando no fim da noite nessa escala, nesse período, nesse embarque, nessa quinzena. Hit dá a ideia de quinzena também. Se for, né, a coisa das duas semanas. E aí a pessoa responde, me neither, ok? Então, either na primeira, me neither na segunda. E o to e also apenas para as afirmativas. Beleza? Ficou claro? Vou continuar para a gente ganhar tempo. Se alguém tiver pergunta, manda aí no chat. Questão 9. Before you start the job, before you start the job, lembrando que before, apesar de ser uma palavra, eu falo isso porque era assim comigo quando eu era aluna, e eu sei que muito aluno confunde. Before, por algum motivo, a gente sempre entende que before significa depois. Sei lá por quê, o que tem nessa palavra, mas todo mundo acha que before é depois. Before significa antes, então anota, before, antes. Antes de começar o trabalho, before you start the job, you need to fill in the... You need to fill in the... Fill in. Fill é completar. Fill in é completar escrevendo. Quando você preenche alguma coisa. Tá aí um exemplo de phrasal verb. Quando você pega um verbo que significa completar. Fill the tank. Ou seja, você completa ali o tanque de gasolina.
Fill in, preencher, ou seja, completar com palavras, preencher. Tá vendo? Muda um pouquinho o significado. Então, tá aí um exemplo de phrasal verb. Fill in, preencher. Before you start the job, you need to fill in the. Então, antes de começar o trabalho, você precisa preencher a ou preencher o. E aí, aqui você vai tirar as possibilidades. Menu, cardápio. Não, né? Não tem a ver com o nosso contexto. PA, Public Announcement, é a boca de ferro, tá? Fica ali em algumas partes da embarcação, da plataforma, para fazer os anúncios. Então a gente chama de PA, tá bom? Marcela? Só uma observação, que a Maria Eduarda tinha colocado uma pergunta aqui, perguntando, mas neither é negativa com me? Isso, me neither. Ok, só para me lembrar. Neither. Vão ter outras estruturas que a gente vai utilizar o neither também, mas a gente não entra nelas hoje porque senão vai ficar muita coisa. Mas se vocês quiserem, pode me mandar lá, mandar para a gente a pergunta lá no direct e eu mando para vocês as outras possibilidades, tá bom? Mas são poucas, são bem poucas, assim, pouca estrutura. Tá, só pincelando aqui. É, o Deixa eu mudar. Adriel mandou uma pergunta também. Depois do start, não precisa colocar o próximo verbo no ING? Eu não tenho o próximo verbo, né? Aqui na Então. questão 9. Before you start the job. Depois, antes de você começar o trabalho. Agora, se eu tivesse um verbo aqui, start working, ING. Mas aqui não é verbo. Aqui é o trabalho. Ok? O povo Só deve. voltando aqui, só voltando à questão 8. Por exemplo, eu poderia dizer, I don't like working night shift. Eu não gosto de trabalhar no turno da noite. A pessoa poderia dizer a seguinte estrutura, neither do I. Neither do I, que significa nem eu. Nem eu. Neither do I. Esse tipo de estrutura leva também o neither, tá bom? E aí já não é questão fonética, é questão estrutural mesmo. Então, pronto. Me neither, para dizer eu também não, na forma curtinha, me neither. E neither do I. Neither do I é uma outra estrutura que está invertida. A gente usa o neither também nesse caso. Esse é o caso. Somente. Ok? Lembrando que a pronúncia pode ser neither ou neither, e either ou either. E não tem uma questão aí de inglês americano, canadense ou britânico, tá? Eu, quando eu morei fora, eu vi americanos falando either e alguns americanos também falavam either, apesar de eu sentir que é mais comum americanos usarem either. Não sei como é no Canadá, ou Acho que o Marcela. pessoal usa mais either. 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 Eu uso either porque foi o jeito que eu aprendi, mas eu vejo muito, muito, muito eles usando o either aqui. Neither, either. E aí causa um pouquinho de estranheza, né? Porque não é o que, assim, eu estava acostumada a falar. Nos Estados Unidos eu vejo mais usando o either. É, pelo menos em Nova York, onde eu morei, eles usam muito o either e o either. Mas assim, você vê a mesma pessoa utilizando os dois. Sim, Engraçado, né? eu vejo, por exemplo, aqui em Toronto, que é onde eu moro, tem uma coisa mais misturada, né? Porque tem muito, muita mistura aqui. Mas, por exemplo, eu trabalhei com uma menina que era de Montreal, né? Que é, o pessoal lá usa mais inglês francês, né? Ela já falava tudo either. Either, neither, tudo assim. Já não falava tão, né? O either. Mas eu uso mais either aqui, não uso tanto either, não. É, tá, só então aí a nível de informação. Beleza, tem mais alguma pergunta aí, Marcela? Por enquanto não, e Adriel, o Adriel agradeceu, obrigado, e o pessoal já está respondendo aqui. Ah, é? Que lindo, então vamos lá. Então, menu, não vai rolar porque é cardápio. Ninguém vai preencher o cardápio, não é o nosso escopo aqui, a não ser que a pessoa seja de hotelaria, mas ainda assim preencher o cardápio. Tá, seria uma coisa bem específica, né? PA, Public Announcement, que é a boca de ferro. Então, assim, você precisa preencher a boca de ferro? Hã? Coverall é o macacão, tá? Parte aí do nosso PPE, Personal Protective Equipment. Há duas maneiras de dizer. Algumas embarcações eles vão utilizar coverall e outras embarcações eles vão utilizar overall, tá? Tanto faz, é a mesma coisa. Um com C, outro sem C. No problem. E por último, PTW, que é a famosa PT, permissão de trabalho. PTW, Permit to Work.
permit to work. Então, antes de começar o trabalho, você preenche a PT. All right? Todo mundo colocou a D aí? Deixa eu ver. Let me see. Letra D. Very good. Perfect. Okay. Sim, botou a letra D aí. Okay. Inclusive, no nosso Instagram, a gente tem posts falando sobre cada uma dessas opções aí que a Verônica colocou. É, no final aqui da aula, até coloquei aí um slide para convidar as pessoas, vou falar depois. Mas assim, no nosso Instagram da Ecop Offshore, cara, quer dar uma estudada para essa prova, para a prova de processo seletivo, que sabe que vai cair termo técnico, concurso. Cara, dá uma estudada no feed da Ecop. A gente viu a galera da Petrobras, caíram várias palavras na prova da Petrobras que estão no nosso feed, tá? Porque caiu o termo técnico. Então, dá uma olhada, dá uma estudada. Tem muita coisa lá e o feed do Instagram é gratuito, né, gente? Outra coisa, o feed do Léo Damasceno. Gente, o Léo, 20 anos de experiência no ROV, o cara saca muito. Dá uma estudada, dá uma olhada ali no feed dele, tem muita dica, ele está explicando muita coisa, como que funciona, como que é a questão da entrada, processo seletivo, ele fala um pouco de tudo. Então, assim, bem bacana, gente, bem bacana mesmo. Quem veio pra gente através, que já estava aqui nos nossos grupos de WhatsApp, vale a pena ir lá no Léo Damasceno para ver, estudar o material dele, bem bacana. E quem está vindo do Léo, dá uma olhada lá no nosso Instagram, ok? Let's move on. Vou colocar o slideshow aqui, senão a sala fica branca. A gente coloca na tela, porque eu sou muito má. Vamos. Então, letter D, PTW. Permit to work, que é a nossa famosa PT. Agora a gente tem o Reading Comprehension. Vou dar aí algum tempinho. Marcela, coloca um tempinho aí na musiquinha aí pra gente ler. Primeiro eu vou deixar vocês lerem, depois eu venho trabalhando esse texto, tá bom? Take your time, dá uma lida aí. Na verdade, se eu colocar o tempo, eles não conseguem ver. Ah, mentira. Ah. Então, fica caladinho aí, que eles vão lendo. Vou fazer a música então. Pam, pam, pam. Não, sorry. Vou botar o textinho na tela e aí eles veem, a gente espera 30 segundinhos. Vou tirar o... Ok, tá bom. Ok. Bom, Marcela, tá aí? Tá me ouvindo?
I'm here. All right, voltamos, né? So, my name is Andrew and I'm an ROV operator. My name is Andrew and I'm an ROV operator. Então, esse I'm é a mesma coisa que I am. ROV operator, ok? I am from Brazil. Esse from é uma preposição sempre da ideia de origem. I am from Brazil and I work in the offshore industry. Gente, à medida que for aparecendo dúvida, tá? Eu não vou detalhar aqui palavra por palavra, eu vou traduzir o texto todo. Apareceu dúvida, manda aí, tá? I work on a PLSV, esse on, da ideia de on board. Então, sempre que eu tô numa plataforma, eu vou utilizar a preposição on. I work on a rig, I work on a PLSV, I work on an FPSO, ok? It stands for Pipeline System Vessel, que é a embarcação de lançamento de linha. Então, esse stands for nada mais é do que significa que, significa dizer que, tá bom? Quando eu falo de uma sigla, it stands for. I start my job at 6 a.m. And finish it, esse it se referindo ao trabalho, né? At 6 p.m. A.m. é anti-meridian, ele é latim, tá? É só gravar assim, ó, anti-meio-dia. P.m. post-meridian, latim também, só gravar pós-meio-dia. Antes-meio-dia, pós-meio-dia, ou seja, 6 a.m., 6 da manhã, 6 p.m., 6 da noite, tá? É, em inglês, não é muito comum utilizar o esquema 24 horas, então eles utilizam a.m., p.m. É mais para exército, aeronáutica, essas coisas. Às vezes até na náutica, mas no offshore como todo, eles utilizam a.m., p.m., ok? E aí, para quem não embarca ainda, o regime é esse, 12 horas de trabalho. AM, PM, pode ser às vezes 7 AM to 7 PM, pode ser de 8 AM, 8 PM, vai depender da embarcação, da plataforma. I work a day shift, I work a day shift, trabalho no turno do dia, a gente viu na questão lá, night shift. I work a day shift on my first week, então na minha primeira semana. And night shift on my second week on board, então trabalho à noite na minha segunda semana. Ok. Isso é bem comum, dependendo aí das funções a bordo, né? Uma semana night shift, outra semana day shift. Ok. I like working offshore. Olha aí, alguém comentou alguma coisa sobre a questão anterior, start working, né? A pessoa falou, quando eu uso start, eu tenho que usar o verbo no ING depois? Start working, like working, tá? Alguns verbos, eles exigem o próximo verbo com ING. Então, start, like, love. Tem mudado, tá? Isso tem mudado na fala, mas ainda não foi para escrita, não foi para gramática. Alguns aceitam os dois, por exemplo, eu posso falar I like working ou eu posso falar I like to work, tá? Mas outros verbos aceitam apenas uma forma com ING. Se você... Tem errinhos que a gente comete às vezes que são Verônica, que não trazem falha para a comunicação. Yes. Deu uma falhada aqui para mim. Não sei se o pessoal. Falhou muito tempo? Deu uma travada. Deixa eu ver aqui se alguém botou algum comentário. Ah, tá. Deu uma travada para mim. Então, repete essa frase que você falou, por favor. Eu disse o seguinte, que alguns verbos, eles vão exigir o verbo seguinte com ING. Tá me ouvindo bem agora, né? Sim, tô te ouvindo. Então like, start, love. I love watching Netflix. Eu amo assistir Netflix. I love watching Netflix. Watching com ING, tá? Então, alguns verbos, eles exigem... o segundo verbo com ING. Nem todos, e eu disse que isso está mudando. Se você cometer esse errinho, é muito pequeno, é muito pouco. Isso geralmente não vai cair na questão da prova, porque você não tem aí uma falha na comunicação por causa disso, tá? Então, I like working, mas também é possível I like to work. No problem. I like working offshore because é o porquê para a resposta, para a afirmativa, tá bom? Lembrando que o porquê para a pergunta é why, se o Marcelo puder escrever aí no chat. Why? Why do you like working offshore? Por que você gosta de trabalhar a bordo? Because I have 14 days off. Eu tenho 14 dias off, de folga, fora. Tá? Então, why? Pergunta, because, resposta. Because I have 14 days off and I can travel and relax. Olha o can aí, eu posso, né? Habilidade, permissão. And I can travel, viajar, and relax when I am at home. Então, eu posso viajar e relaxar quando eu estou em casa.
Olha o also aí, ó, o também. Eu também gosto o also lá no comecinho da frase, tá bom? Se eu utilizasse o to nessa frase, ia vir lá no final. I also like working offshore because the food is really good. Gente, a comida a bordo é muito boa no geral. Principalmente se você embarcar com o Rick, aquele chefe que é nosso parceiro aqui na Ecop. Gente, só de ver a foto eu engordo. Ok, vamos continuar. Essa frase aqui eu poderia colocar, eu coloquei o also lá no começo, poderia colocar também o to lá no final, ó. I like working offshore too, because the food is really good, tá? Então veio no final da ideia da frase. Verbo modal para futuro. I will disembark next Tuesday. Tuesday, dia da semana, sempre com letra maiúscula. I will disembark next, próxima, next Tuesday, terça. But I will not travel this time. Mas eu não vou viajar dessa vez. Because of this pandemic. Por causa da pandemia. I will stay home. I will stay home. Reading books. Eu vou ficar em casa lendo livros. And having fun with my family. E me divertindo com a família. Questions. Tirem foto aí pra gente trabalhar agora as questions. Eu não tenho que ficar voltando, tá? Ou tira um print. Tira aí a fotinha. Ok? Perguntas. Reading comprehension. What does he do on board? Quando eu pergunto o que, que ele faz, eu não quero saber de todas as coisas. Ah, ele acorda, ele toma banho. Não. Quando eu pergunto what do you do, eu quero saber a sua profissão. What does he do? Responde aí. Não, acho que eu vou esperar a galera responder, depois eu vou para dois. Espera 30 segundinhos, que é o tempo que eles levam de digitar. Ok. Alright? Ok. Enquanto vocês vão digitando aí, a gente daqui a pouco vai pedir para vocês tirarem um selfie de vocês conosco para fazer uma marcação bonitinha, a gente falar de vocês lá no Instagram. E aí o Léo tá aqui embaixo, né? Quer dizer, aqui do lado. Não, aqui do lado. Aqui. Aí é muito difícil. Eu não tô nem vendo, só tô vendo minha tela. É, o Léo tá aqui embaixo, ele também vai aparecer. E é isso. I'm trainee ROV. Oh, Adriel é o trainee já. Muito bom, muito bom. Okay. Cadê pessoal? Pessoal, what does he do on board? Ok, vou começar a botar aqui, ok? Posso tirar minha tela aqui então? Diminuir? Como fica? Porque para eu ver. Eu vou falar. Então não vou tirar, você lê para mim. Pronto, melhor. Eu vou falar para você. Operador de ROV. ROV. Operador de ROV. Isso, aí a gente vai colocar em inglês, né? Porque a pergunta está em inglês, está tudo em inglês, então a gente vai colocar. He is an ROV operator. Provavelmente vai ter ali múltipla escolha, tá? Não coloquei porque ia ficar muita coisa. Então, he is an ROV operator. Importante também falar se nessa situação eles precisam colocar uma resposta completa ou não. Porque muitas das pessoas falam assim, ah, o que, que você é? Operador de ROV. E no inglês, às vezes, para provas, você não pode ser tão assim, né? Uhum. Então, aqui ele está falando, algumas pessoas falam ROV pilot. Isso. Pode ser, porque é a mesma coisa. ROV operator, ROV pilot. Então, o que você vai colocar? Você não vai colocar he does. Não. Você vai colocar he is, ele é. He is an ROV operator. An ROV operator. Or he is an ROV pilot, tá? E aí, você vai colocar o an ROV. Ué, Verônica, mas ROV começa com consoante. Eu aprendi lá no curso de inglês que toda vez que uma palavra começa com consoante, tipo ROV, eu vou utilizar o A. A e N, né? Uma. E aí vai depender da palavra que vem depois. Então, se começa com uma consoante, é o A. Se começa com uma vogal, é o N. Na verdade, não é a letra. O curso de inglês, ele fala que é a letra, né? Para facilitar. Não é a letra. Você tem que ir no som. No som. Quando eu falo ROV operator, ROV operator, eu pronuncio A. A. É uma vogal. ROV. Tá bom? Eu escrevo com R. A letra em si é uma consoante, mas a pronúncia dela é vogal, R. Então, é muito mais fácil você falar
NROV, NROV, você junta tudo do que AROV, AR. Olha como é difícil, AR, tá? É por isso que tem essa diferença do A e do N, para facilitar a fala, é uma questão fonética. Não é masculino e feminino igual no português, uma, não tem nada disso, tá bom? Então, he is NROV operator. Agora, outro exemplo, pipeline system vessel, outra sigla, começou com P. Eu digo a pipeline, pipe, pa, pa, começa com P. E essa sigla, de fato, começa com a letra P. O som é de P, é de consoante. Então, A, A, ou A, minha pronúncia tanto faz, A-P-L-S-V, A-P-L-S-V, certo? Então, sempre que eu penso em A e N, que significa um e uma, em português é masculino e feminino, esquece isso para o inglês. No inglês é A e N, um e uma, só que vai depender a diferença é o quê? Do próximo som. Então, NROV operator, ROV operator, som de A. Ok? Então, eu uso N, AN. Agora, som de consoante, a PLSV, a PP, a PLSV. Tá bom? Eu falo A porque tanto faz, A ou A. Beleza, então he is an ROV operator. So, what kind of vessel? Quando eu pergunto what kind, eu quero saber que tipo. What kind of vessel does Andrew work? E você pode completar ali, ó. He works, quando é he, she, it, o verbo vem com S, não é plural. Quando é he, she, it, essa pessoa, ela exige a conjugação, a mudança, a modificação no verbo. Enquanto no português eu falo, eu trabalho, terminou com O. Você trabalha, terminou com A. Ela trabalha, terminou com A. Nós trabalhamos, terminou com amos. Vocês trabalham, terminou com am. Enquanto a gente faz várias modificações no português, no inglês a gente coloca S para he, she, it. Beautiful. Presente. Né? No passado é outro esquema. No passado, a gente, quando o verbo é regular, a gente coloca ED. Ai, eu trabalhei, termina com ei. Nós trabalhamos, terminou com amos. Você trabalhou, terminou com ou. Eles trabalharam, terminou com aram. E no passado, I worked, you worked, she worked, todo mundo worked. ED no final, acabou. Ok? What kind of vessel does Andrew work? Que tipo de embarcação, navio ele trabalha? He works on, porque dá a ideia de a bordo, on an oil rig, on a PLSV, ok? So, he works on a PLSV. Marcela, se tiver dúvida, me manda, tá? Eu vou seguindo. 3. What time does he start working? Start. Não é da hora que vai do começo até o final. What time does he start working? Vero deu uma travada. Conjugo só primeiro. He starts working. Peraí. He starts working at. At é para as horas? At 6 a.m. At 6 a.m. Fala, Marcela. Deu uma travada aí. Em qual parte? Deixa eu ver o que está acontecendo aqui com a internet. Deu uma travadinha. Tá dando uma travada de vez em quando. Eu acho que é da sua internet mesmo, porque para mim aqui tá ok. Gente, para vocês tá travando? Dá um alô aí. Para mim dá uma travadinha de vez em quando. E eu acho que é da sua internet. E aí eu acho que está travando para mim, pode ser que esteja travando para eles também. Vamos ver. Acho que ela está travada. Por exemplo, agora. Está travando, né, gente? É isso. É porque eu acho que a minha internet não está com problema. Então, eu estou achando que é do escritório novo. De repente, pode não estar pegando lá direito. Acho que ela está mexendo lá na internet. Gente, só um... Enquanto ela está verificando lá, eu ia falar com vocês aqui o seguinte... A gente vai mandar um link para vocês, tá? Por e-mail depois, duas situações. O primeiro vai ser o link que a gente vai mandar por e-mail, tá? Esse link, ele vai ser para vocês fazerem uma revisão, um review, né? No Google, dessa aula. Então, se vocês gostaram da aula, se vocês não gostaram, se vocês acham que a gente tem algo a melhorar, então a gente vai mandar esse link para vocês fazerem uma revisão,
tá? Dessa aula lá no Google para gente. Vocês conseguem achar a gente lá no Google. É a primeira coisa. A segunda coisa, alguém lá no grupo perguntou se é possível colocar as respostas no comentário. Posso ver aqui se eu consigo, tá? A segunda coisa é, a gente tem um curso, né? Um curso regular, né? Que é o nosso módulo 1 Decop, que é para quem está iniciando e tal. E aí, a gente tem, devido a essa parceria que a gente tem com o Léo, a gente vai dar um desconto especial para quem está aqui nessa aula. E o Léo tem um cupom com a gente, né? E aí, o que que acontece? A gente, através desse cupom que está aí na sua tela agora, a gente vai dar um desconto especial caso você queira iniciar o curso com a gente, o curso regular, né, de inglês, e aí melhorar aí o seu inglês técnico, industrial, offshore, aprender a falar um inglês industrial de verdade, porque aqui você não aprende só o inglês, você aprende o inglês e termo técnico. A Verônica está voltando agora, deu uma caidinha, né, Verônica? Aí eu estou aqui falando. Mas, Yeah, Verônica, eu falei com eles para depois fazer um review para a gente lá, né, no Google, sobre sure. a aula, se eles gostaram ou não. E que a gente está tendo esse cupom, que é um cupom de desconto exclusivo com o Léo, né? O nome do cupom vai ser Offshore Life. E aí, para eles falarem com a gente no privado, se eles quiserem, a gente vai também mandar por e-mail e vamos pedir para o Léo colocar lá no grupo dele, tá? Então, eu vou verificar e eu vou colocar aqui, tá? Direitinho. Verônica, eu preciso que você faça o sharing. Sharing. Deixa eu ver aqui. Ah, o pessoal do Zap perguntou, tá? Eu vou colocar as respostas aqui agora. Mais o quê? Deixa eu ver. Ah, estava fazendo aula com um professor de inglês muito famoso em Macaé. E ele veio a falecer ontem. Nossa. I'm sorry. Que coisa. Yeah. Enfim. Rip, né? Yeah. Isso. Ok, então voltamos. Verônica, estou aguardando aí a sua tela para poder botar de novo. E aí eu vou escrever aqui a resposta para vocês, ok? Verônica, Ok. na tela. Espero que não trave mais. Estava travando. Tá. Eu reiniciei aqui, acho que agora fica bom. Paramos na 3, né? So, what time does he start working? Sempre que for he, she, it, o verbo vai vir ali com o s, para presente, tá? Então, he starts, e aí é só esse starts, tá? He starts working at 6 a.m. É a hora que ele começou. Number 4, when does he work night shift? When does he work night shift? Esse when, quando? Quando? Quando que ele trabalha night shift? Quando ele trabalha então, na noite? Na primeira semana? Na segunda semana? A maioria das respostas, gente, já vai estar lá a estrutura basicamente pronta na frase, né? No texto. So, when does he work night shift? He works, olha aí o S, he works night shift on the second week, na segunda semana. On the second week, on the second week. All right? Number 5, why does he like working offshore? Why does he like working offshore? Porque ele gosta de trabalhar embarcado, né? E aí a gente pode dizer, he likes working offshore. He likes. Olha o essay. He likes working offshore because the food is really good. Verônica, segura aí que agora é a minha. Oh my gosh. He works night shift on the second week, certo? When does he work night shift? He works night shift on the second week. Number All right. 5, why does he like working offshore? He likes working offshore because the food is really good. Ou você simplesmente pode responder because the food is really good. He likes working offshore because the food Food. is really good. 6, in his opinion, what is really good on board? Essa daí pode ter a mesma resposta. Ah, uma coisa aqui na 5. Why does he like working offshore? Because the food is really good.
E ele dá a ideia de que gosta também, porque fica em casa, né? Então, vocês também podem colocar isso. Eu tirei foto aqui também. Vocês podem também colocar, he likes working offshore because he stays home, reading books and having fun with family. É possível também. Eu colocaria sobre a comida porque é a mais óbvia, tá? É a mais óbvia, é a que tá bem clara mesmo. He really likes the food. Number six, mesmo, vai ser basicamente a mesma resposta. In his opinion, what is really good on board? The food, uma possibilidade. The food is really good on board. Or, he really likes working offshore because the food is really good. Tá? Or, number, fala. Or, he, this is number six. He really, ai, gente, eu tô escrevendo aqui ao vivo. He really likes, qual é? Number deu mole, né? A gente podia ter feito esse gabarito antes. He likes to work offshore because the food is really good. Ao vivo, people. Aqui é assim, entendeu? Um beijo para a humanidade. When will he disembark? Adriel colocou, because he likes to travel. A número 5, né? Why does he like working offshore? Because he likes to travel, because he likes to have fun with family, to stay home more time. Tudo isso é possível, tudo isso é possível. Tá? São informações que ele deixou bem claro ali que, é o que são as vantagens, né? Number 7, when will he disembark? Tô falando de futuro. He will disembark. Ué, Verônica, agora não entra S no verbo? Todos os outros entraram e agora não entra? Não. Por quê? Porque agora eu tô falando de futuro. Will é um verbo forte, verbo modal, verbo boladão. Colocou a frase inteira no futuro. Então, tá no futuro, tem o verbo modal na frase? Acabou, não tem mais a coisa do presente, não tem mais a coisa do S, eu não mexo no verbo. When will he disembark? He will disembark, verbo limpinho, sem S. He will disembark next Tuesday. Tuesday. Aí, outra coisa importante, que no inglês, os dias de semana tem que ser com letra maiúscula. Capital letters. Letra maiúscula, capital letters, ok? E a gente não, porque às vezes a gente no português a gente não usa muito isso, né? A gente bota segunda-feira, às vezes não usa muito a letra maiúscula. Mas no inglês é errado se você não colocar com letra maiúscula. Só um hint. Dia de semana, meses. And number 8, what will he do? Aí no futuro de novo, what will he do on his next days off? O que ele vai fazer nos day off, na folga, né? Nos dias off. What will he do on his next days off? He will reading. Not true. Então eu focaria no que ele de fato vai fazer. He will stay home, reading books. Stay home. Você travou de novo. He will stay home. He will stay home, reading books. Reading books. And having fun. And having fun. Good. Or with the family. Nesse caso, como é o futuro planejado? Pode ser. Peraí, só um minuto. Pode nesse ser, caso, como é um futuro planejado, poderia ser what is he going to do? Com certeza. A diferença do going to e do will, ela é muito sutil. Para você ter uma ideia, a gente tirou esse daí de uma questão de prova. A gente mudou algumas coisas no texto, claro, né? Não sei, plágio. A gente modifica algumas coisas, mas o will a gente manteve. O will e going to ele dá uma ideia de um futuro mais certo, né? Então, mas assim, é muito subjetivo, porque pode ser que o tempo fique ruim e essa pessoa mude os planos, tá? Pode ser que ele nem desembarque. Então, talvez aí na cabeça da pessoa do texto, essa pessoa utilizou o will porque é um futuro que é incerto, pode ser que ele não desembarque, tá? É muito sutil a diferença do will e do going to. Mas esse texto todo, essa parte do futuro, poderia com certeza ser escrita com going to sem problema nenhum, tá bom? Virou, você pode me passar, por favor, a 1 e a 2, que eu comecei na 3 e aí não coloquei aqui. What does he do on board? He is an ROV operator. ROV operator. He is an ROV operator. Dois.
And what kind of vessel does Andrew work? He works on a PLSV. Yeah. PLSV, Pipeline System Vessel, embarcação aí. Que a galera vai passar na prova e vai trabalhar. Coloquei aí, people. One and two, please read it. Yes. All right. Yes. Next. Ok, aí agora pega a câmera, porque a gente não vai ter tempo de falar sobre todos esses termos aqui. A gente vai colocar uma lista aí com mais de 25 termos para vocês que podem cair na prova. Calma aí, galeras. Então, tirem foto. Eu acho que até vocês podem tirar a foto e a selfie de vocês. Olha para aí para a câmera, Verônica, pelo amor de Deus. Vai, galera, tira a selfie aí de vocês com a gente, coloca no Insta, marca Ecop, marca a Offshore. Qual é o... Espera aí, não, Verônica. Deixa aí. Sorry. Ok, I'm sorry. Cadê? Faz o sharing. Tá voltando, voltou? Senão o Léo não aparece, coitado. O Léo tem que estar aqui. Léo foi almoçar. Léo, não, mas ele tem que aparecer na fotinho aqui. Ele tem a fotinho ali para aparecer com a gente. Ah, é? Que é Top Offshore, marca Offshore Life. E vamos lá, ó. Vai. Um, dois, três no três, hein? Todo mundo fala cheese, que é o queijo em inglês, como a gente tira a foto aqui, tá? One, two, three, cheese. Tic, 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 tic. That's it. Marca a gente lá, ok? Vamos lá, Vero. Go on. Então, tiraram a foto aí, né? Qualquer coisa vocês podem perguntar para a gente. A gente vai mandar um e-mail depois dessa aula. Lá assim que acabar a aula, a gente vai mandar um e-mail para vocês com o link do curso, caso vocês queiram fazer com o cupom do Léo, ok? Isso. Um desconto exclusivo para vocês. Vamos pedir para você, vamos mandar também o link para vocês fazerem o review, né? A revisão dessa aula lá no Google. Por favor, gente, façam um review se vocês gostaram ou não. É importante para a gente. É uma troca, né, Marcela? A gente ficou aqui 2 horas aqui com a galera, claro, sim, na maior vontade mesmo de ajudar. O Léo chamou, Verônica, cara, tem uma galera aqui que vai fazer a prova, tá me pedindo ajuda, tá desesperado com o inglês. Vamos fazer alguma coisa para essa galera? Ele falou isso, sei lá, quarta, terça, alguma coisa assim. Falei, Léo, minha agenda está super apertada, a gente está cheio de reunião essa semana, a gente está com um monte de consultoria, muita coisa rolando, obra aqui no estúdio novo. Mas eu falei, cara, eu tenho 3 opções aqui e eu consigo mexer nessas datas, vamos ver aqui. E aí a gente montou todas essas aulas aqui de madrugada, a gente foi levantando assim, as provas, a gente já tinha muito material também por causa do YouTube, né? Como eu falei para vocês no começo, a Marcela falou, a gente está montando aqui o canal do YouTube com as questões solucionadas de inglês, a gente já tinha bastante coisa, isso ajudou. Assim, tudo com muito carinho, tudo que a gente faz na Ecop, a gente faz com muito carinho, a gente sabe da dificuldade. Eu trabalhei 4 anos a bordo como professora de língua inglesa, intérprete, tradutora, professora de português para estrangeiros também, como consultora intercultural, né, porque a bordo tem muita questão intercultural também. Marcela tem 10 anos de experiência no offshore, quase 10 anos, né, Marcela, aqui no Brasil e agora está no Canadá também, na indústria. Então, assim, a gente sabe a dificuldade da galera com o inglês. Então, assim, a gente sempre faz tudo assim, com muito carinho para que vocês realmente consigam alcançar os objetivos. A gente está muito feliz, apesar de a Ecop ter só 1 ano com a estrutura Ecop, do jeito que está. A Ecop já existia, mas era outro nome, outro escopo, aula vivo e tal. E aí a galera a bordo não conseguia assistir as aulas porque por causa da internet. Então a gente mudou tudo, a gente reformulou a Ecop. E do jeito que ela está agora, Ecop Offshore, a gente está 1 ano. E assim, os nossos alunos já estão tendo muitos resultados com os nossos módulos. Então, a gente fica muito feliz com isso. Tudo que a gente faz, inclusive evento gratuito, assim como foi da Petrobras e assim como esse agora, a gente faz tudo com muito carinho. Então, eu acho que é uma troca, faz uma revisão bacana lá pra gente, que ajuda muito. E também se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, vira youtuber, ativa o sininho para vocês receberem. Assim que lançar, a gente lançar as primeiras questões, vocês vão receber se vocês assistirem, ativarem o sininho. Já vai receber lá para vocês. Vocês assistem, são vídeos curtos, 5 minutos, direto ao ponto, discutindo essas questões aqui. Só o sense of achievement, para vocês terem uma ideia, nessa aula aqui, que era para ser 1 hora, acabou sendo 2. 47 offshore technical terms
tá? Então, vocês já viram aí 47 termos dentro das questões, no textinho. E mais essa listinha que a gente trouxe agora não deu para a gente destrinchar, né? Porque o tempo é curto. É, mas qualquer dúvida, manda para a gente lá no nosso direct, ou então manda para a gente no nosso WhatsApp grupo. A gente tem um grupo bilíngue de não alunos, a gente tem um grupo de alunos no WhatsApp e tem um grupo de não alunos, que é a galera que está na indústria e fica mandando dúvidas, manda foto, manda áudio para ver pronúncia. Vai lá no link da Ecop Offshore, lá no Instagram, entra no nosso grupo e estuda até a prova, gente. Dá uma olhada no feed do Léo Damasceno, tá? Quem está vindo da Ecop e está conhecendo o Léo agora, tem tudo sobre ROV, cara, 20 anos de experiência, o cara é sinistro, saca muito. É, para quem está vindo de lá para cá, Ecop Offshore com muito conteúdo de inglês técnico, inglês voltado. A gente não é cursinho de lista, tá? De palavras, a gente trouxe aqui uma lista porque é a necessidade do momento, o tempo é curto. Mas a gente é um curso completo, toda a parte linguística integrada com a parte da terminologia, tá bom? É, curso completão. E, vamos lá, e Jornada Offshore English, Marcela? Ó, Jornada Offshore English foi um evento que aconteceu no ano passado, gratuito também, são 4 horas de aula que a gente fez o evento, a galera super gostou, tem 5 estruturas de língua inglesa, tem mais de 83, são 83, eu acho, termos, 151 termos técnicos, então, assim, para quem quer ainda dar um boom, quer dar uma estudada até quarta-feira, acho válido, é um valor super simbólico, R$15 para emissão de certificado. E, assim, são 4 aulas, eu e Marcela também, um evento bem bacana. A galera gostou tanto do evento que a gente transformou o evento em mini curso, tem certificado, tem e-book, tem áudio e tem exercício interativo bem bacana, bem completo, dá uma ideia bem legal. Então, assim, tá ainda no desespero, quer dar uma estudada mais reforçada na Jornada Offshore English? O link também, acho que a Marcela vai disponibilizar aqui, mas também está lá na nossa bio. Lá na nossa bio, lá no Instagram, lá no cabeçalho, lá em cima, tem informação, tem o nosso site falando mais sobre a gente, enfim. Vamos mandar um e-mail agora, que a gente vai mandar um e-mail aqui depois. Oh, perfeito. Falar também tudo isso certinho. Gente, mais alguma dúvida que vocês queiram tirar? Essa é a hora. Yes. A hora de dúvida. Eu queria agradecer também a Verônica, queria agradecer ao Léo, porque às vezes... E assim, até para vocês, eu quero agradecer a vocês também, porque às vezes a gente... Aí vem o momento PNL, né? Às vezes a gente tem uma vida tão complicada, né, gente? A gente sabe porque, apesar da gente ter um trabalho, né, assim, regular de todos os dias, a gente também tem a Ecop, a gente tem que se dividir na vida, filho, marido, trabalho e tudo. A gente sabe o quanto é difícil, né, às vezes, a gente chegar lá e a gente se organizar, sabe? A gente realmente está com vocês, assim, nisso. E é por isso que a gente está aqui, sabe? Porque é muito mais do que dinheiro, muito mais do que o valor mesmo físico das coisas, existe um valor maior por trás disso, né? Pelo menos eu e a Verônica, a gente sempre conversa muito sobre isso. Existe um valor muito maior, né? Que não é o preço, é o valor das coisas, né? O quanto a Ecop e o Léo estão agregando para vocês agora em ajudar vocês a conseguirem um futuro melhor. Então, assim, eu e a Verônica, a gente sempre fala isso. A Ecop hoje, a gente não quer apenas preço, a gente quer agregar valor, né? Então, eu espero de verdade que vocês tenham uma ótima prova. A gente acredita muito no potencial de vocês. A gente quer que vocês cresçam, né? E eu acho que isso é o diferencial mesmo da Ecop. A gente não quer apenas vender. A gente quer conviver. A gente quer fazer uma coisa mais humana. Porque nós também somos humanos, sabe? Então, se vocês tiverem dúvidas até o dia da prova, manda uma mensagem. Manda pra gente. No WhatsApp aberto ou manda uma mensagem lá no nosso direct. A gente vai fazer de tudo para poder responder vocês. Eu agradeço muito a confiança de vocês por estarem aqui, a confiança do Léo por chamar, né, a Ecop para fazer mais um evento e dizer que é muito importante, assim, para a gente ter esse contato com vocês, né? A Verônica está lá no Rio agora, eu estou aqui no Canadá, fuso horário diferente, mas mesmo assim a gente dá um jeito de estar aqui, sabe? E tá tentando agregar algo para vocês. E, cara, confia que vocês vão conseguir, tá? A Késia tem uma dúvida. Vamos lá, Késia, manda aqui. Que às vezes a sua dúvida pode ser a dúvida de mais alguém. Vamos lá, galera.
Aproveitando, vou deixar aqui meu WhatsApp para a galera que está aqui. PDD 21, tá? Estou no Rio. É, pode me mandar também, gente. Esse contato aí é o contato que eu tenho direto com os alunos da ECOP e para quem está chegando, para conhecer mais sobre a ECOP. Então, pode mandar também para mim, tá bom? Aproveita que a ECOP ainda é baby, é pequena, eu consigo atender vocês. Ei, espero daqui a... o seu telefone. Caso vocês vão lá no... vocês entrem no Google para fazer a revisão, né? O telefone está lá também, tá? Vocês podem copiar de lá, mas não consigo copiar daqui, ok? Perfeito. Obrigada, gente. Obrigada. Marcela, você falou do cupom do Léo? Falei do cupom do Léo quando você caiu. A gente vai mandar no e-mail. Qual que você está falando? Após a prova da entrevista, temos que estar muito bem para falar o inglês, né? Posso falar? Claro, querida. Temos duas lives sobre inglês para entrevista. Uma com a Cris do Mundo Offshore, / Offshore Elas, e uma também com a Luciana Fernandes. Se vocês quiserem, posso disponibilizar esse material para vocês também. Gente, aqui está completo o negócio. Outra coisa, uma coisa legal que a Marcela estava falando, né, do valor da ECOP, é a nossa missão de vida, a gente sempre fala isso, porque a gente tem as nossas profissões, assim, eu sou professora, ela é engenheira, ela tem o trabalho dela, eu tenho o meu, mas a ECOP é um projeto paralelo, mas que, assim, já virou number one, praticamente, né? Porque a gente quer realmente que isso aqui funcione e a gente está alcançando muitas pessoas. E estou falando isso por quê? Porque é muito legal, porque a ECOP, a ideia nem era essa, era a ideia de a gente montar um material e deixar disponível para a galera, né? O curso e tal. Só que acaba que os alunos estão ajudando a ECOP a se transformar e a ser o que ela está se tornando. Por exemplo, o canal com as questões foi ideia dos alunos. As lives que a gente vai fazendo é ideia de aluno, é ideia das pessoas. A gente tem uma live quinzenalmente, quintas-feiras, uma quinta sim, uma quinta não, com o Mundo Offshore. Então, às vezes é a Cris, às vezes é o Leandro Verdun, às vezes sou eu e Marcela. Tem conteúdo bacana, meia horinha de aula, dando essas dicas bacanas de língua inglesa, tá? No Instagram da ECOP com o Mundo Offshore. Quinta-feira, às 8 da noite. Uma quinta sim, uma quinta não. Então, fica ligado aqui que a gente sempre avisa. Ou no Mundo Offshore. Então, é legal porque a gente vai fazendo essas coisas de acordo com a demanda. Por exemplo, estava chegando Petrobras, eu e Marcela já estávamos pensando sobre o evento da Petrobras, e aí uma aluna, no dia seguinte, colocou no grupo de alunos, vocês vão fazer nada para a gente da Petrobras, não? E aí a gente falou, cara, a gente já está pensando, mas assim, agora a gente tem que fazer mesmo. E assim, mesmo muito pegada de trabalho, né, a gente tem as nossas coisas também, mas assim, a gente dá um jeitinho, fica na madruga e vamos lá, vamos fazer. E aqui também o Léo veio, cara, vamos fazer. Então assim, é legal, os parceiros vão ajudando, os alunos vão ajudando, vão dando ideia, as pessoas vão chegando, poxa, vocês têm material para isso e aquilo, poxa, vocês falam desse tipo de operação, e a gente fala, caramba, vamos incluir isso nas nossas aulas, caramba, vamos trazer essa terminologia, poxa, isso aqui é legal agregar para essa galera aqui, para esse grupo, tá? E no segundo semestre de 2022, a gente vai ter aí umas novidades bem bacanas para vocês também. Então, segue a gente lá na ECOP, aqui no canal, para vocês terem, né, acesso aí a essas informações. É tudo feito com muito carinho. Aqui eu estou perguntando, engenheira de qual área? Minha área mecânica. Mas eu trabalhei minha vida toda com inspeção, controle da qualidade, também não está sendo diferente aqui, tá? Aqui eu também trabalho com inspeção, controle da qualidade, mas aqui a minha área é mais voltada para vaso de pressão, e trocadores de calor, pipelines. Então, a minha área sempre foi ligada à mesma inspeção e agora continua, só que de uma forma diferente, mas na parte de management. Mas ainda assim, agora que eu estou em controle da qualidade, tá bom? Mas é engenharia mecânica. Quando eu vim para o Canadá, eu também fiz engenharia mecânica aqui. Foi a forma que eu consegui migrar, mas sempre aí voltada para engenharia de controle da qualidade. Sempre voltada para essa área, tá? Porque a gente tem que escolher uma engenharia, né? Então, a mecânica era a que mais abrangia, né? Para mim, tipo, eu tenho mais... Quando eu estava vendo, eu tenho mais... chances na época com a parte de mecânica, mas também fiz técnica e mecânica antes de fazer engenharia, mas é sempre voltado para o controle da qualidade, tá? Minha vida toda foi voltada para isso, inspeção e controle da qualidade. A sua elétrica, muito bem. Elétrica, inclusive, é uma engenharia que é bem, assim, pedida, né? Bem pedida, engenharia elétrica. Muito bom. Principalmente para civil também, às vezes eu vejo o pessoal de elétrica envolvido com engenharia civil, né? Porque dos prédios, dos buildings, então é bem legal. Gente, mais dúvida que vocês queiram falar aqui, ó, a gente ia dar uma hora, já tem duas. Como sempre.
Gente, alguma dúvida? Eu agradeço muito a vocês. Se tiver dúvida, coloca aqui, que ainda dá tempinho de responder. Muito obrigada por essa manhã, né? Hora do almoço agora, geral com fome. Oh. No Canadá ainda são 11 horas da manhã, mas aí já são meio-dia. Mas muito obrigada, obrigada, Verônica, por ser essa parceira maravilhosa, né? A gente you rock, bro. Dia. É sempre uma correria, mas às vezes a gente não tem a oportunidade de agradecer as pessoas que estão do nosso lado. Então, quero aqui agradecer publicamente a Verônica, minha amiga querida de tanto tempo. E que, graças a Deus, Deus botou na minha vida para a gente fazer a COP acontecer. Chora não. E choro não, tô quase, porque eu tô muito motivada. Mas é isso, sobre a entrevista, ela não terminou de falar. Ela falou, tá lá no... Ela vai mandar, a gente vai mandar o e-mail com o link. Isso. Sobre as lives que a gente fez, uma com a Offshore Elas e uma com a Luciana Fernandes, que é especialista em recolocação. Então, a gente vai mandar vocês, vem a live, ok? Assiste a live. E se tiver dúvida, manda para a gente. Se tiver alguma dúvida depois de assistir a live sobre entrevista, manda para a gente que a gente responde para vocês, tá? Ok? Respondi, Kézia? Vamos mandar no e-mail agora, depois dessa aula. A gente vai mandar um e-mail com acesso para o curso, material. Você vai mandar material, Verônica, para eles? Vou mandar os slides. A galera está mandando aqui no grupo? No grupo do Benigno da Ecop? A galera está pedindo, então eu vou colocar também, tá bom? All right. Então, vamos mandar o material, o link para o curso, com o cupom do Léo, caso vocês queiram, o link da jornada... E o link da revisão do Google, por favor. Vamos fazer um encontro top. E os links também para entrevistas. Vou fazer o seguinte, vamos colocar os links para entrevistas num segundo momento, num segundo e-mail? Pode ser. Tá? Para não ficar muita informação. Então, a gente manda a jornada, o cupom do Léo. Ah, gente, ela falou, né? O cupom do Léo com 40 off. Tá mais barato do que aqui na Ecop. Aproveita. E é isso. É isso. Marcela, mais uma. You rock, girl. Thank you so much. Thank you, guys. Have a great weekend. Enjoy. Estudem. Qualquer coisa chama a gente. Estudem. Beijo. Bye. Bye. You.